Olá, boa tarde a todos. Pela proteção de Deus, damos início aos trabalhos da CPI que investiga as OS da saúde no município de Taubaté. Hoje nós estaremos ouvindo alguns prestadores de serviço na unidade San Marino e Chavantes, no San Marino e no Santa Helena. Eu convido agora para entrar e prestar o esclarecimento o senhor Dr. Carlos Guilherme da Silveira e Lima. Logo após estaremos ouvindo o senhor Jefferson Douglas e após Matheus de Araújo, ambos da empresa Medix. Depois estaremos ouvindo o Rui Vicente dos Santos, depois a senhora Maria Helena Quintanilha Moraes e por último a senhora Renata Juliane de Souza. Essa fase da investigação é sobre umas denúncias que surgiram por áudio aqui para a gente e nós estamos apurando passo a passo, tendo em consideração que é uma prestadora de serviço, que presta serviço para uma OS no município de Taubaté. E está dentro disso, do escopo das investigações da nossa CPI. Boa tarde, senhor Carlos. Pode falar no microfone aí, por favor. Pega o microfone sem fio, Breno, é melhor? Você tem que ficar segurando com o dedo, mas tá? O microfone... Boa aí... tarde, senhor presidente. Boa tarde. Doutor, o senhor pode, por favor, informar para a gente o nome completo do senhor e local de trabalho? Meu nome completo é Carlos Guilherme da Silveira e Lima. Eu sou o médico responsável técnico pela UPA Santa Helena. Tá. O senhor está acompanhado de quem, por favor? Não chegou o nome aqui para a gente? Posso? Pois não. Meu nome é Renato Henrique Giavitti, advogado. Doutor Renato, é isso? Isso. Tá bom. Bom, doutor Carlos Guilherme, o senhor já informou o nome completo, local de trabalho. Lembrando que o senhor está sendo ouvido nessa CPI na condição de testemunha e nessa qualidade é obrigado a falar a verdade na forma da lei, podendo ser processado criminalmente caso falte com a verdade. O senhor se compromete de dizer a verdade e tem ciência das consequências em caso de mentiras? Sim, senhor. Obrigado. Bom, o senhor poderia informar para a gente em quais locais e horários o senhor presta serviço? Tudo. Todo o trabalho que o senhor faz nesse momento, pode informar para a gente os locais e horários que presta serviço? Sim, senhor. Eu sou médico assistente do Hospital Regional do Vale do Paraíba, de Taubaté. Sou cirurgião funcionário público pelo município de São José dos Campos. Acho que é esse que está ligado, é. Você usar aquele, tá ligado? Usa ele, então. É, daí o senhor encosta esse microfoninho pra gente, por favor. Abaixa ele, por favor, seu rosto aí. Melhor. Pois não, pode começar de novo. Eu sou cirurgião, assistente pelo Hospital Regional do Vale do Paraíba de São José, de Taubaté. Sou funcionário público no município de São José dos Campos, cirurgião. Trabalho às quintas-feiras à tarde e aos sábados, e no hospital regional o meu plantão é segunda noite e eventualmente a cada duas semanas terça noite, e trabalho um final de semana no hospital regional e sou responsável técnico da UPA Santa Helena. Isso é tudo? Eu trabalho como cirurgião na UPA Santa Helena. Isso é tudo? Sim, senhor. Santa Helena e San Marino ou só San Marino? Eu trabalho no Santa Helena. No San Marino, eventualmente, um colega precisa de alguma avaliação. Ele está indisponível, eles entram em contato comigo e eu me dirijo à UPA e faço a avaliação que for necessária. Só para esclarecer, o senhor é de qual área médica mesmo, então? A minha especialização, senhor presidente, é área de cirurgia geral com área de atuação em cirurgia do trauma. Eu sou formado em Taubaté no ano de 1996.
Então, dentro de todas essas atribuições e prestações de serviços, o senhor falou tudo, está tudo, tudo aí, nessas informações, não está faltando nada, né? Eu acredito que não esteja faltando nada. Tá bom. Que dia e horário o senhor presta serviço na Prefeitura de São José dos Campos? Eu presto serviço às quintas-feiras, das 13 horas às 7 horas da manhã de sexta, e o primeiro sábado, 24 horas. Então, quinta e sábado. Quinta das 13 às 7. E sábado? E o primeiro sábado do mês. Que dia e horário o senhor presta serviço no Hospital Regional? Eu presto serviço de plantão no Hospital Regional das 19 às 7 horas da manhã. Que dia? Segunda. E o primeiro final de semana do mês. Não, o primeiro final de semana do mês, exceto sábado. Então, praticamente é uma vez por semana, é isso? Lá? Sim, sim. Não, às terças-feiras à noite também eu faço plantão. Que dia e horário o senhor presta serviço no Agamute? Eu não atendo no Agamute. Atendo, eventualmente, quando um colega não pode ir, eu vou lá e faço avaliação para ele. Mas não, nada eu fixo? Não, eu não só trabalho. Só algum plantão? Não, algum colega. Por exemplo, meu último procedimento cirúrgico lá foi em meados do ano passado, por volta de junho. Então, esporadicamente, então? Isso, uma colega me ligou e chamou que estava com o abdômen aberto, que ela tinha lesado o intestino do paciente e ela estava com dificuldade técnica de poder fazer o reparo. E ela solicitou e eu me dispus a ir lá. Que dia e horário o senhor presta serviço nas UPAs? Então, na UPA Santa Helena, eu sou responsável técnico e é sobre aviso de cirurgia. Que dia e horário? É sobre aviso, nós somos uma equipe. É sobre aviso? É sobre aviso e nós somos uma equipe. É plantão à distância, senhor vereador. Ele tem que ir a pé, entendeu? Se ele for chamado, ele vai. Pela ordem, senhor presidente, só para poder elucidar melhor para a gente, doutor. Primeiramente, boa tarde, doutor também que está aqui acompanhando, seu advogado. Só para esclarecer para a gente, o que, que seria isso? É esse sobre aviso. É uma... Explica melhor para a gente. Plantão à distância. Tá, esse plantão à distância, então o senhor faz de forma virtual, pelo telefone, alguma outra ferramenta, como que é? Tem algum paciente que tem necessidade de avaliação, um membro da equipe vai e avalia esse paciente. Tá, um membro da equipe, mas o senhor não vai lá? Eu posso ir se for o meu dia e se for eu o médico que tiver de sobreaviso, sou eu que vou. Tá, e nessa equipe são quantos médicos que compõem essa equipe? No Santa Helena somos em dois cirurgiões. Dois cirurgiões, ou seja, se não for o outro doutor, é o senhor? Sim, senhor. Tá, então na maioria das vezes quem vai é o outro doutor e não o senhor. Não entendi por que na maioria das vezes. Eu tô só querendo perguntar. Não é dessa forma. A gente divide os horários. Entendi, divide os horários. Então o senhor pega um plantão e o outro médico ele pega um plantão. Seria mais ou menos isso? A distância, sim. Doutor, o senhor é responsável técnico de alguma UPA ou hospital em Taubaté? Sim, sou responsável técnico da UPA Santa Helena. Santa Helena. Mais algum ou só isso? Só esse. Só ele. Onde o senhor presta plantões presenciais e à distância em Taubaté? Só para deixar claro para a gente aqui, porque eu fiz algumas anotações. Sim, senhor. Só para a gente conferir, por favor. Presencial em São José dos Campos. Nos horários que eu consigo. As quintas e sábados. Isso. E a distância no Hospital Regional. Eu não entendi. No Regional é a distância? É a distância, o plantão. É um sobreaviso. Você tem um cirurgião presencial lá onde faz o primeiro atendimento do paciente. É avaliado esse paciente necessitando de intervenção cirúrgica. Eu sou acionado. Quando o senhor... Pois não, vereador Vivi. Você fica de sobreaviso, mas de plantão, é isso? Isso. É um plantão que você fica de sobreaviso. Exatamente. Se precisar, você é chamado. No Hospital Regional são divididos em equipes. Cada dia uma equipe com três cirurgiões de plantão de sobreaviso. E é de praxe isso acontecer com todos os plantões, ter médico sobreaviso? Sim, senhora. Ah, tá. Obrigada. Doutor, quanto o senhor recebe pelos plantões à distância? Pelos plantões à distância? Aonde? Pela ordem. Só apertar. Pela ordem, plantões à distância referente à UPA Santa Helena, é isso?
não da vida pessoal dele. Sim, não é. Pela, então, tá, referente aqui, na unidade aqui, de Taubaté. Quanto o senhor não, recebe? Não, referente ao serviço público de Taubaté. Sim. Ele não está funcionando? Tá, sair. Puxa um pouquinho mais perto, doutor, que não está dando para ouvir. O que eu estou dizendo é o seguinte, como a CPI se trata dos serviços públicos de Taubaté, que ele responda à vida dele de Taubaté. É, no serviço público de Taubaté, não vida particular dele, enfim, outras situações que não tem que expor a vida financeira dele nesse sentido. Doutor Renato, vou reformular de novo a pergunta, tá? É, doutor Carlos Guilherme, quanto o senhor recebe pelos plantões à distância aqui na unidade de Taubaté, no onde o senhor presta serviço aqui? R$15.000. Isso é fechado, né? É por mês, é isso? Sim, senhor. Ou varia, tem variação? Não, senhor. Referente a quantos plantões, mais ou menos, o senhor tem noção? É a divisão mensal do sobreaviso. O senhor, algum parente de agente político, secretário de saúde, prefeito, vice-prefeito, alguém presta serviço em algumas unidades das UPA que o senhor faz parte, o senhor faz essa, o senhor é responsável técnico? O senhor tem conhecimento? Eu tenho. Na UPA San Marino, a sobrinha que já pediu para ser retirada do corpo clínico, ela está procurando um outro serviço, ela é a nossa visitadora de lá. Sobrinha de quem? Do prefeito. A sobrinha do prefeito? Isso, é médica e muito competente. Uma excelente profissional. Só ela, mais ninguém? Que o senhor tem conhecimento? Do meu conhecimento, sim. Isso é uma informação muito importante, viu, doutor, que a gente está apurando algum... A gente tem uma linha de investigação sobre isso. Por isso, nós estamos pedindo para o senhor ser bem transparente, porque o senhor é a única pessoa que pode responder essa pergunta, fora as pessoas que estão sendo convidadas aqui. Sim, senhor. E eu tomo todo o cuidado de tentar não me esquecer. Estou tentando me concentrar o máximo possível para poder deixar com toda honra, todo orgulho aqui o que eu tiver para poder esclarecer para o senhor. Então, o senhor está esclarecendo para a gente que apenas a sobrinha do prefeito trabalha lá nessa unidade, presta serviço na UPA Santa Helena, é isso? Não, não é na UPA Santa Helena, presidente. Na UPA Santa Helena. San Marino é a única que eu sei que trabalha. Na UPA Santa Helena não tem. Então, só para... Vou reformular a pergunta de novo, tá? Vou Sim, deixar senhor. Bem pausado. Olha, algum parente de secretário de saúde, prefeito municipal, vice-prefeita ou algum agente político... De conhecimento, senhor, trabalho, presta serviço na uma dessas duas UPAs? Na UPA que eu sou responsável técnico, não. E na UPA San Marino, a doutora Letícia, com mérito dela, profissional dela, ela é médica visitadora. E ela está solicitando o seu afastamento de lá. Mas somente agora? Não, ela solicitou afastamento. Quanto tempo ela prestou serviço no município? Ela prestou serviço, eu não sei, não me recordo. O doutor... O senhor está lá há quanto tempo? Eu faço algumas avaliações quando a equipe de cirurgia, como eu já disse ao senhor, do San Marino não pode ir lá, eu faço algumas avaliações e ela é a visitadora que solicita essas avaliações para mim. O senhor está lá há quanto tempo? Prestando serviço, esse tipo de serviço todo? Na UPA Santa Helena, eu estou lá desde junho. Junho? Do ano passado. Do ano passado. Então o senhor já está há mais de um ano, certo? Sim, senhor. Nesse há mais de um ano que o senhor está lá, o senhor não se recorda mais ou menos quando, desde quando essa pessoa está trabalhando? Ela não trabalha na UPA Santa Helena. Ué? Doutor, boa tarde. Só para esclarecer, ela trabalhou na UPA San Marino. Trabalhou ou ela trabalha? Ela trabalha na UPA San Marino. Fiz a pergunta, trabalha há quanto tempo? Ah, o senhor tem que perguntar para ela, eu não sei desde quando ela trabalha. Eu não sou responsável por lá, eu faço algumas avaliações naquela unidade. Ele é da Santa Helena, irmão. O senhor entendeu? Doutor, e na UPA Santa Helena, tem alguma pessoa que o senhor conhece que seja saiba, parente de algum agente público ou não? Não tem, senhor. Não tem. Doutor, chegou a nossa informação aqui da CPI, que até parente da vice-prefeita trabalha lá. O senhor tem conhecimento disso? Aonde?
essas duas, uma dessas duas unidades que é responsável pela Chavantes, é responsável. O senhor não sabe ou o senhor desconhece? Né? O senhor sabe de alguma coisa ou o senhor desconhece? Eu não sei. Eu preciso pegar o corpo clínico, uma parte dos médicos plantonistas lá para eu avaliar. Pela ordem, se quiser relacionar o nome da pessoa envolvida, a Chavantes responde por escrito. Nós vamos fazer esse questionamento sim, doutor. Muito obrigado. O senhor prestou algum tipo de serviço para a IBGC no contrato de Campos do Jordão? Nunca trabalhei em Campos do Jordão, senhor presidente. O senhor nunca prestou serviço naquele hospital de aquele convênio que fizeram entre Estado, Campos do Jordão e Prefeitura de Taubaté? O senhor não... Nunca prestei, senhor presidente. Tá bom. Muito obrigado. Pela ordem, senhor presidente, posso aproveitar a oportunidade? Pode sim, vereador Diego. É, doutor, o doutor ou alguém da sua família tem alguma empresa na área da saúde? Eu tenho uma empresa na área da saúde para eu poder receber como pessoa jurídica. Tá. E essa empresa que o senhor tem, o senhor recebe aqui nas OSs de Taubaté, essas duas que a gente está falando, a Chavantes? A São Marino, né? Não. Santa Helena, perdão. Sim, senhor. Santa Helena. É por ela que você recebe. Sim. Então, o senhor não tem nenhuma empresa ou alguém da sua família na área de serviços médicos? Eu tenho a minha empresa para receber o repasse jurídico. Tá. Mais alguém da sua família possui alguma empresa? A minha esposa, ela é a minha sócia. Tá. Então, ela é essa sócia, sua sócia nessa empresa? Nessa empresa, e ela nunca prestou nenhum serviço. É uma sociedade entre criar. A empresa foi criada... A gente optou por eu ser sócio dela, por motivos até de eu ter um falecimento ou ficar indisponível de alguma forma, ela poder estar podendo ter gerenciamento dentro dessa empresa. Mas ela nunca prestou nenhum tipo de serviço e nunca assinou nenhum tipo de documento que estabeleça contrato de trabalho com o nome dela. Essa empresa que o senhor tem, ela chegou a prestar serviço para essa empresa lá de Campos do Jordão, IBG? Não, senhor. Não, não, senhor. Não. Quando relaciona a minha pessoa... Eu, por hábito e por ser uma questão de rotina, eu estou falando o nome da minha empresa também. Uhum. Nunca prestei. Tá. O senhor participou do processo seletivo ou o senhor participa de processos seletivos? Não, senhor presidente. O senhor não participou de nenhum processo seletivo, inclusive o que teve aqui na San Marino. É isso que o senhor está afirmando, né? Foi claro, senhor presidente, eu não participei de nenhum processo. Isso é justamente para ser bem claro mesmo essa pergunta, por isso que eu reforcei. Que horário o senhor exercia essas funções antes de sua extensa jornada de trabalho? O senhor pode repetir e formular? Sim. Bom, é uma sequência que eu vim fazendo das perguntas para o senhor, certo? Senhor, é notório que o senhor tem uma jornada de trabalho bem extensa, né? E até maio, nós temos um levantamento de carga de horário que o senhor vinha fazendo. Depois houve umas mudanças. Explica para a gente um pouquinho essa rotina tão, assim... São José dos Campos, Taubaté, Hospital Escola, San Marino, Santa Helena. Como que o senhor faz para lidar com toda essa situação? É meio que regional nessa região aqui, né? Ô, senhor presidente, eu... Presidente, reformula de maneira específica. O que o senhor quer saber? Qual horário, de qual dia, segunda, sexta? Para ficar mais claro, porque senão fica difícil ele responder. Está muito subjetiva a pergunta. Eu estou perguntando, doutor, como que o senhor faz para lidar com essa carga tão... essa jornada tão comprometida de compromissos, São José dos Campos? Com todo respeito, é uma pergunta pessoal isso daí. Não sei qual que é o objetivo, onde vai chegar. Se uma pergunta objetiva, olha, na sua rotina, o senhor inicia tal dia, tal hora, aí tudo bem. Agora, como o senhor faz para lidar é uma questão pessoal dele. Doutor, é simplesmente sim ou não, eu não quero dizer, eu não quero responder, entende? Se ele não quiser responder, sem problema, mas eu peço que o senhor não fique interferindo. Eu peço que o senhor não fique interferindo na resposta dele. Se ele não entender, doutor, ele pergunta, eu não entendi a pergunta.
Tá bom? Não vou permitir que o senhor fale o que eu posso e o que eu não posso fazer. Eu também não vou permitir que o senhor fale o que eu tenho ou não de fazer. Quem está sendo investigado aqui, quem está sendo testemunha... Investigado, doutor. Testemunha nessa comissão parlamentar de inquérito é o doutor Carlos. Então, quem faz as perguntas aqui somos nós. Então, eu peço que o senhor se contenha, por favor. Eu estou muito tranquilo. Eu só quero entender a pergunta, que não deu para entender. Como é que ele faz para lidar com a rotina dele? Se não deu para entender, doutor, o senhor pergunta, fala para reformular a pergunta e não faz essas afirmações que o senhor fez. Foi o que eu pedi. Reformule a pergunta de maneira objetiva, só isso. Então nós vamos reformular ela, tá? E se o senhor não tiver à disposição, assim, para poder responder, à vontade para poder responder, o senhor só deixa registrado, doutor. Tá, doutor Carlos e doutor Renato, não tem problema. Mas que essa comissão vai fazer os questionamentos, vai. Isso o senhor pode ter certeza. Porque nós estamos diante de uma investigação muito séria, que anda acontecendo algo temeroso aqui na cidade de Taubaté. Pela ordem, tá? Senhor presidente. Pois não, relator. Só para contribuir, eu entendo que às vezes, doutor, algumas perguntas, algumas palavras não são colocadas de uma forma devida, mas a gente está tentando ser justo com o doutor, sendo íntegro com ele, até para deixar ele à vontade. E a gente tem vários outros mecanismos também de se fazer a investigação. Então, assim, se de repente ele não conseguir responder, ele pode não responder. O senhor também pode interpelar, não tem problema algum. Até, presidente, o senhor tem as ferramentas da CPI para fazer quebra de sigilo bancário, sigilo fiscal. É assim, a gente está querendo a colaboração, apenas informações, só para elucidar, tá, doutor? Para não expor nem a CPI e nem o doutor também, que o doutor veio aqui fazer a defesa do seu cliente. Não, de maneira alguma, não me oponho. Só para ficar, como a pergunta, ao meu entender, eu acho que entender do doutor Carlos também, ela ficou muito genérica e subjetiva. Só como fala em rotina, qual rotina? Começa em tal dia, qual horário, ele pode explicar todinho, não tem problema nenhum, ele pode explicar dia a dia, mas que fique de maneira objetiva. Então vamos ser objetivo, então, sem problema. Qual a função e carga horária que o senhor exerce como responsável técnico? Como responsável técnico da UPA Santa Helena, eu estou lá presente nos períodos de manhã e à tarde, exceto as quintas-feiras. Estou disponível à distância sábado, domingo, todos os dias à noite e todos os dias da semana, de segunda a sexta. De segunda a segunda. Então vamos lá, nós vamos ter que fazer um mapa cronológico aqui para poder entender essa dinâmica dessa jornada tão extensa que o senhor está relatando para a gente. Lembrando que quinta e sábado o senhor está em São José dos Campos, segunda e terça-feira o senhor presta serviço no Hospital Regional. E agora o senhor está relatando a carga horária na UPA Santa Helena, certo? Sim, senhor. Eu lembro o senhor que quinta-feira é das 13 da tarde às 7 horas da manhã de sexta. E o sábado é o primeiro sábado do mês, não é todo sábado. Pela ordem, presidente. Pois não. Gostaria só de deixar registrado aqui nessa CPI que eu não compactuo com as decisões aí do presidente. Como secretário, o senhor, na função de advogado, tem direito sim de interferir e de questionar e pedir para as perguntas serem mais claras e serem mais objetivas. Por que eu estou falando isso? Porque o processo ele tem que ter uma lisura. Se não judicialmente depois, essa CPI ela pode estar fraudada a ser anulada. Então, presidente, temos que sim respeitar a posição de advogado, contratado, nomeado, para que ele possa auxiliar aí o depoente, que no caso não é nem investigado, é depoente nessa tarde. Então eu me posiciono dessa forma como secretário nessa CPI e fica aqui registrado nos anais e peço também que registre nas atas dessa CPI, por favor. O vereador Bob, respeito a opinião de Vossa Excelência, como secretário o senhor tem participado de algumas oitivas, várias outras não, então o senhor tem essa prerrogativa de se posicionar quando o senhor participa, já que são esporadicamente, né? Eu não faltei com respeito nem com o doutor Renato e nem com o doutor Carlos Guilherme. Talvez não tenha sido tão claro na pergunta e eu depois reformulei ela. Então, isso já foi página virada. O que não dá para admitir nesse tipo de trabalho nosso da mesa, da comissão, é a gente ser indagado e a gente ser
ter que responder questionamentos, sendo que aqui é uma inversão. O doutor fez uma colocação que eu não estava sabendo fazer a pergunta. Vai vendo. Se não ficou claro, é só se posicionar e falar, olha, não ficou claro, eu não entendi. Pode fazê-la novamente. Agora, cada um é cada um, né, vereador Bob? Então, assim. Vereador então, Moisés, vamos dar sequência. Vamos dar sequência aqui. O senhor falou que ele não poderia se intrometer. Vamos dar sequência. O senhor não pode interferir, ele é advogado. Ele não pode interferir. Sim, ele é advogado. Vereador Bob. Vereador Bob. Contratado. E ele pode sim responder pelo seu cliente. Tá bom, vereador. Senão nós vamos estar cometendo aqui uma injustiça. Tá. E essa casa então, zela por justiça. Então, por favor. Tá bom? Então tá bom. O senhor já pediu pela ordem, já foi dado, já falou, deixou registrado, já vai ser registrado na ata. Peço que o senhor se contenha agora para a gente dar sequência no trabalho. O senhor tá achando que é o dono. Pela ordem, presidente. O senhor tá achando que é o dono da. Pela ordem, presidente. O senhor tá achando que é a estrela maior dessa CPI. Ô, vereador Bob, eu não estou entendendo. Pela qual ordem, que é presidente, vereadora Vivi. Pois não. O senhor pode pedir suspensão, por favor, por 2 minutos? Dessa audiência, por sim, gentileza? Sim, claro, vereador. Por favor. Assim que os vereadores concordarem... Concorda, Serginho? Concorda, vereador Diego? É. 2 minutos, suspendo a sessão por 5 minutos e a gente retorna aqui aos trabalhos.
Retornando às oitivas. Bom, deixando registrado aqui. No calor das emoções, do jeito que ficou a situação, eu confesso para vocês que a gente fica estarrecido, a gente fica perplexo com a forma que está acontecendo desde o início que nós estamos apurando algumas informações. Deixar claro, doutor Renato e doutor Carlos, que não tem nada a ver, não é nada pessoal, mas assim, são tantas denúncias, tantas reclamações da população, que a gente fica, às vezes a gente vai tomando pé da situação, e eu confesso para vocês que eu estou a par desse processo todo de investigatório desde o início. E estamos com aproximadamente 18 mil páginas de documentos analisando e vendo tantas situações. Então a gente, assim, no calor das emoções, no calor do momento, a gente acaba um pouco se cedendo. Então eu gostaria de deixar registrado aqui o pedido de desculpa, tá? Pela forma que ficou no calor das emoções nessa discussão, nesse momento da oitiva. Tá bom, doutor Renato? O senhor receba aí, por favor, e doutor Carlos, o meu pedido de desculpa publicamente, tá? É que a gente fica tão indignado com algumas coisas que vêm em nome da população que a gente acaba tomando as dores e, às vezes, a gente acaba extravasando, tá? A situação da saúde no município não está nada fácil. Então, a gente fica muito preocupado com as coisas que andam acontecendo. Então, deixando isso registrado à parte, nós fizemos uma reunião aqui atrás com os membros da CPI e nós pontuamos também com o respaldo do jurídico dessa casa. E como ficou uma situação bem assim, não deu para a gente ter um entendimento correto do jeito que ficou a situação, confesso que a gente fazendo um mapa cronológico aqui, fica bem confuso entender essa dinâmica de toda essa prestação de serviço, de tudo que está acontecendo. E nós fizemos uma reunião lá atrás e nós vamos fazer uma deliberação aqui. Bom, de acordo com a consulta do jurídico dessa casa, e nós estamos respaldados tanto pela lei orgânica do município quanto o regimento interno da casa, e essas informações ficaram bem difusas e intermitentes, variáveis, e não ficou claro para a CPI, para a comissão, eu coloco a deliberação a quebra de sigilo telemático do doutor Carlos Guilherme. Então, como vota vereador Serginho do PP? Sim. Sobre qual fundamento que é quebra de sigilo? Como vota, assim que terminar eu esclareço para o senhor. Como vota vereadora Vivida Rádio? Sim. Como vota vereador Diego Fonseca? Sim. Como vota vereador Rodson Lima Bob? Por não ter argumentos claros do pedido, eu voto não. Preciso de argumento para mim votar sim ou não. Eu registro meu voto favorável nesse quesito. Então, de forma, pela votação da maioria, declaro deferido essa questão da quebra de sigilo telemático do doutor Carlos Guilherme. Mudou a configuração do chamamento. Vamos solicitar. Do chamamento dele. Ele saiu de testemunha para investigado. Porque o senhor não pode quebrar esse sigilo de testemunha. Então, a partir desse momento que não ficou claro as informações, ele passa a ser investigado. Então, ele para o depoimento dele agora, então suspende e convoca para uma nova situação como investigado. Positivo, isso mesmo. Justamente, doutor. Também termino a deliberação, passando o doutor Carlos Guilherme de testemunha a investigado, como vota vereador Serginho do PP. Sim. Como vota vereadora Vivida Rádio. Presidente, gostaria de pedir opinião aqui ao jurídico da Câmara Municipal, se isso é passivo, por gentileza, antes de declarar meu voto. Doutor Guilherme? Por gentileza, gostaria de tirar essa dúvida com o procurador da casa.
Consultando aqui o jurídico da casa, eu declaro meu voto sim. Como vota vereador Diego Fonseca? Senhor presidente, conforme nós consultamos o jurídico, doutor Guilherme, eu voto sim. Como vota vereador Rodson Lima Bob? Por não ter uma argumentação clara, porque até agora não foi dito por que estão transferindo o doutor como de testemunha para investigado. Até agora eu não fiquei sabendo. Como vota vereador Bob? Até agora eu não fiquei sabendo. Por não ter essa especificação, eu voto não. Positivo, obrigado. Eu registro o meu voto favorável, então, de forma... como a maioria dos votantes da CPI, registro o deferimento passando o doutor Carlos Guilherme de testemunha a investigado pela CPI e também deliberação da quebra de sigilo telemático do doutor. Bom, eu passo agora a palavra ao vereador Serginho do PP para fazer alguns questionamentos logo após... Ele não responde mais nada, ele não responde mais. Como investigar, você tem que marcar outra oitiva, outra data. Positivo, é. Sem problema. Eu agradeço a participação do Dr. Carlos Guilherme, Dr. Renato, pela participação de vocês. Eles vão receber a documentação e o convite da próxima etapa dessa situação. Prepara próximo depoente, o senhor Jefferson Douglas S. Pereira Ribeiro Leal. Convido agora o senhor Jefferson Douglas S. Pereira Ribeiro Leal e logo após o senhor Matheus de Araújo. Boa tarde, senhor Jefferson. O senhor pode falar no microfone aí, por favor. Opa, microfone. Tá. Não? Então, pega esse outro aí, por favor, e o senhor aperta o botão para falar. Pode puxar ele mais perto aí. Boa tarde. Boa tarde, senhor Jefferson. O senhor está acompanhado de quem, por favor, puder passar aí para a gente? Estou acompanhado dos advogados da empresa, doutor Guilherme e doutora Kathleen. Boa tarde, doutor Guilherme. Boa tarde, doutora Kathleen. Prazer receber vocês aqui nessa tarde, tá? O senhor pode falar para a gente, por favor, relatando o nome completo e local de trabalho, por favor? Sim, meu nome é Jefferson Douglas Soares Pereira Ribeiro Leal, local de trabalho Taubaté. O senhor está sendo ouvido nessa CPI na condição de testemunha e nessa qualidade é obrigado a falar a verdade na forma da lei, podendo ser processado criminalmente caso falte com a verdade. O senhor se compromete a dizer a verdade e tem ciência das consequências em caso de mentiras? Sim. Tá, obrigado. Diz pra gente, o senhor presta que tipo de serviço aqui nas unidades de Taubaté, para as UES? Nós prestamos para Santa Casa de Chavantes o serviço de radiologia, né? Onde nós fornecemos os equipamentos para que sejam realizados os exames, as radiografias. Fornecemos os sistemas, né, para disponibilizar isso nos consultórios, também sistema de impressão para que seja entregue ao paciente, e fornecemos a equipe técnica em radiologia para execução desses exames. E no caso, o senhor só presta na unidade do Santa Helena? Não, nós prestamos esse serviço na unidade da UPA San Marino e a UPA Santa Helena. Tá. E é um serviço fechado ou é por produção? É
É um serviço fechado, o valor é fechado. E outra informação, Sr. Jefferson. Chegou ao nosso conhecimento que está para rescindir esse contrato, que vocês estão para deixar de prestar serviço no município de Taubaté para essas duas unidades, São Marino e Santa Helena. Isso procede? O que aconteceu? Isso, procede sim. A gente fez o distrato, né? Comunicamos o distrato à empresa. Os motivos são motivos financeiros, né? A gente está com 2 meses em aberto referente a cada unidade, né? Somando um montante aí de 200 mil reais. Então, isso teve um impacto financeiro, né? Muito grande aí para a empresa, no qual a gente, mesmo assim, nós efetuamos os pagamentos de todos os colaboradores, né? Os pagamentos estão em dia, todos os prestadores, os colaboradores, perdão. E basicamente isso, essa dificuldade financeira tem onerado aí a empresa. E o senhor tem essa parceria com essa empresa, a Chavantes, só aqui ou em outros lugares também, outros municípios? É só em Taubaté ou não? Não, nós prestamos serviços também em Vilhena, né, em Rondônia, Vilhena, e também em Piauí, onde procedeu-se um distrato lá por parte deles. Sr. Jefferson, então o contrato que o senhor tem com a Chavantes é fechado. Se tiver, por exemplo, 10 raio-x só apenas durante o serviço, o senhor vai receber a mesma coisa? O senhor falou que não é por produção, é sim fechado. Então é isso? Independente do número de atendimentos, de exames, o senhor recebe um pacote fechado, é isso? Isso. Independente do volume de exames, de atendimento aos pacientes, a gente tem um valor fechado lá. Tá? Então, desde o início, o contrato ele foi feito dessa maneira. Né? Então, é um contrato independente de produção, tá? De atendimentos médicos. Tá. E é só radiologia, então, né? É só o famoso raio-x, é isso? Isso, é só o famoso raio-x, é só um serviço de radiologia, exatamente. Vocês vão prestar esse serviço até que dia? Até quando? Até o dia 29 desse mês. Até o final desse mês, o senhor está prestando serviço ainda no município de Taubaté, né? Para Santa Helena, né? Para Chavantes. Isso, nas duas unidades. Até o dia 29, a transição dá-se à meia-noite. Então, a partir do dia 29, ali, meia-noite, a gente já começa a desinstalar os equipamentos. Os nossos colaboradores, eles já estão em aviso prévio, né? Então, a gente começa essa desinstalação e dia 29 interrompe o serviço para que, acreditamos nós, que outra empresa vai assumir, né? Essa parte de... Até onde a gente tem ciência é que a própria Chavantes vai fazer a contratação da equipe, né, dos técnicos em radiologia, e outra empresa vai entrar com os equipamentos. Até onde a gente sabe é isso, tá? No primeiro momento é isso. Então vocês saem com esse valor em aberto com a Chavantes, é isso? A gente aguarda o pagamento o quanto antes, né? A gente não tem a clareza aí em relação ao montante que a prefeitura fez para eles, em relação ao pagamento, né? O quanto deve ou... os pagamentos que foram realizados, mas de fato nós não recebemos, né? A gente está aguardando esses pagamentos serem realizados e a gente espera que receba antes do término do contrato todos os devidos valores. Ainda ficará valor em aberto, né? Devido à proporcionalidade do mês prestado, né? Então lá os fechamentos são de 21 a 20 e mesmo após encerrando o contrato, eles ainda vão ficar com valores em aberto conosco, que a gente espera que todos os débitos sejam sanados. Pela ordem, senhor presidente, Vivi. Pois não. Boa tarde. É com o senhor, presidente, que eu vou fazer uma provocação. Gostaria que o senhor revisse a ata da oitiva que nós tivemos com Anis, né, que é o presidente da Chavantes, numa fala que ele fez que a Chavantes devia somente para os médicos, não devia para nenhum fornecedor. Até porque todos os nossos convocados, eles fazem um juramento no início das oitivas que não pode omitir nem mentir nenhuma situação. Eu só queria deixar a provocação, se eu não estiver enganada, me corrija se eu estiver errada, tá? Mas ficou essa dúvida, eu gostaria que o senhor puxasse não só a câmera de vídeo, mas a ata feita, se houve uma fala do senhor Anis sobre não dever para nenhum fornecedor, porque o que me consta aqui é um fornecedor na minha frente,
com uma dívida de 200 mil reais? É isso? Isso, correto. 200 mil reais. Então, eu gostaria que o senhor fizesse esse desencontro aí para a gente poder tirar isso. É, às vezes o Anísio deve ter respondido, de repente, por falta de conhecimento, mas a gente vai ter daqui a pouco aqui a gerente também, que vai ser interrogada. Nós vamos perguntar novamente para ela, mas gostaria de deixar registrada essa observação. Pela ordem, presidente. Gostaria de fazer uma pergunta para o senhor Jefferson. Pois não. Faz quanto tempo que a empresa presta esse serviço para Chavantes? Quanto? 10 meses? Um ano? Quanto tempo? Só vou verificar aqui certinho no início de cada unidade. Primeiro a gente começou com a UPA Santa Helena, sim, né? E posteriormente com a UPA São Marino. Só um minutinho. Olha, a UPA Santa Helena, ela teve início no dia 1/6/2022, né? E agora vai terminar no dia 29/9/2023. E a São Marino teve início em 11/4/2023. Então, é um contrato mais recente. Perfeito. E nesse período de contrato com essas duas unidades, eram recorrentes os atrasos por parte da Chavantes? Ou foi agora só nesse período, nesse final desse contrato que eles tiveram esse atraso com vocês? É recorrente esse fato ou não? De atrasos? Não, eles eram pontuais em relação ao pagamento, né? O que ocorreu foi, acho que junho, o pagamento de junho teve um atraso referente à UPA, não lembro se a San Marino ou a Santa Helena. Uma foi pago dentro do previsto, que é até o dia 15, né? O mês de junho, e a outra atrasou. Então, mas normalmente eles eram pontuais nos pagamentos. Sim. E a decisão de rescindir o contrato, de finalizar o contrato, partiu por parte da empresa de vocês? Isso, partiu por parte da nossa empresa, porque assim, a gente, além da questão financeira, a gente também tem um contrato, tínhamos um contrato, né, ainda estamos cumprindo, mas já foi pedida a rescisão por parte deles, no qual a gente fez um investimento muito alto para equipamentos, para atendê-los lá no Piauí. Então a gente fez um investimento aí de R$1.400.000 em equipamentos para fazer esse atendimento. E aí houve uma rescisão por parte deles sem justificativa, né? Então isso também onerou a empresa, né? E Taubaté, por nós entendermos que o preço aqui pactuado foi um preço que a gente fez com eles por uma questão de entrada, foi uma porta de entrada para a gente entrar nesse serviço, conhecer, começar o relacionamento com a S. Além de termos a questão do atraso dos pagamentos, também essa questão do Piauí vinculou-se, né? No sentido de, tipo, também não ficou interessante para nós aqui trabalharmos com vocês em Taubaté. Você sabe me informar, em média, quantos exames eram feitos? Tem esse número? Média? Não precisa ser exato, não, mas mensal. Acredito que o UPA San Marino, em média, uns 5 mil, mais ou menos. Exames? Na faixa de uns 5 mil. É uma média, né? E a média da Santa Helena, uns 2 mil, mais ou menos. Qual que aproximadamente. Qual o valor do contrato? O senhor sabe o valor do contrato? Sei sim. Cada unidade, R$50 mil mensais. Mensal. Para atender, em média, 5 mil exames. Isso. Mil no caso do Santa Helena, do San Marino, 5 mil. No caso do Santa Helena, 2 mil. Jefferson, se tivesse 10 mil exames feitos, existe uma cláusula no contrato que faria aí a reposição para vocês ou não? 50 mil independente do número de exames? Não, 50 mil independente do número de exames. Porque assim, o que a Medix faz, no que isso vai impactar para nós, né? Se aumentar o volume ou diminuir o volume. É questão do uso do equipamento, tá? Isso impacta, mas não é um grande impacto. E a questão, isso pode impactar na questão do técnico, né? O técnico conseguia atender essa demanda, suprir essa demanda, o técnico de radiologia. Mas, a princípio, nesse volume que foi praticado e está sendo praticado, a gente consegue, sim, atender o serviço tranquilamente. Então, Jefferson, eu questionei aqui, na última oitiva, o motivo que vocês estariam deixando o contrato com a Chavantes. Foi respondido para mim que não houve motivo. Vocês não justificaram o motivo, não falaram o porquê, simplesmente pediram para sair. Mas você está colocando para mim aqui que existe uma dívida de R$200 mil com vocês. Inclusive, essa dívida acontece porque a prefeitura não está fazendo o repasse corretamente para Chavantes. A gente sabe disso.
E esse é um dos motivos que vocês estão saindo, além do que você já colocou do problema com o Piauí, que vocês investiram e não houve o reconhecimento da empresa. Existe algum outro mais? Você fez alguma justificativa para a empresa? Ou realmente procede a fala deles de que você chegou e falou, não quero mais e estou saindo? Eles sabem por que você está saindo? O que houve, a gente basicamente pegou o mesmo motivo que eles deram para nós em relação ao distrato do Piauí e encaminhamos esse mesmo motivo que eles nos deram a eles, né? Então, ali naquele distrato, como que eles colocam a situação? Como um distrato amigável, né? Então, a gente também procedeu dessa mesma maneira, um distrato amigável. O fato é que, no contrato, ambas as partes podem denunciar o contrato, encerrar o contrato, mediante 30 dias de antecedência, né? Então, assim, o importante mesmo para a rescisão é que haja essa comunicação. O motivo, falando contratualmente, acaba não importando muito, tá? Mas os nossos motivos eu já pontuei aqui para vocês, né? Questão financeira, que é o primeiro e principal motivo, e a questão do Piauí, que colaborou para que isso acontecesse. Mas isso não foi colocado na justificativa do pedido da saída, né? Não, isso não foi colocado na justificativa, só foi colocado como um pedido amigável. Então, exato. Bate com a resposta deles que eles deram quando eu perguntei se havia uma justificativa. É isso que eu estou querendo confirmar. Exato, bate com a resposta. Obrigada, chefe. Vereador Serginho, né, vereador presidente? Boa tarde, Jefferson, doutores. Boa tarde. Eu tenho aqui o termo de referência e aí colocam números para nós. Então, fui contratado com a Santa Helena, né? A OS hoje é Chavantes, e também a San Marino, também Chavantes. Técnico de radiologia, o responsável técnico, quanto que vocês colocam dentro da unidade, cada uma das unidades? A gente tem um responsável técnico que é o senhor Gilvan, né? Então ele coordena as unidades aqui. As duas? As duas, isso. Ele coordena as unidades aqui. E a gente também tem a Andrea, que também é outra técnica que dá esse suporte para ele na coordenação dessas unidades. Tá, coordenadores. E o técnico de raio-x em cada unidade, quanto vocês têm? A gente tem 7 técnicos em cada unidade. Aqui no termo de referência são 8. A gente tem 8 em uma unidade e 6 em outra. Aqui, o termo que nós temos, tá? Santa Helena, 8 e San Marino, 8. Tá? Isso aí depois a gente vai colocar em relatório, tá? Coordenador tem um em cada unidade, são responsáveis, são 2, né? 2 coordenadores. Referente aos exames, vocês colocaram pra gente números muito elevados. 3 mil em um, 5 mil na outra. Em termos de referência, nós temos 1.442 na Santa Helena e 3.067 na San Marino. Não, os números que a gente passou são números reais, porque foram de controle interno da empresa. Então, esse número não bate com o que é realizado lá. Tá. Tá. Esse aqui foi lá no contrato, quando celebraram, tem esses números aqui. Aí nós vamos também depois cobrar essas informações. Tem notas fiscais, né? Isso aí deveria, a comissão de fiscalização deveria verificar tudo isso. Mas como a comissão, ela não faz um bom trabalho, esta comissão aqui vai solicitar, então, informações sobre esses raios-x aqui, né? Da empresa que presta o serviço para a Chavantes. Nós vamos pedir informações referente, o senhor coloca uma informação e o termo de referência tem outro só para a gente poder balizar esses números. Presidente, são essas as minhas. Vereador Diego Fonseca. Obrigado, vereadora Vivi. Boa tarde, Jefferson, advogados que estão acompanhando aqui. Boa tarde a vocês. Boa tarde. Só para eu poder entender,
Só para eu poder entender, a sua empresa prestava serviço aqui em Taubaté, vocês foram lá para o Piauí também para prestar serviço, e nesse momento a OS Chavantes pediu para vocês fazerem um investimento, vocês fizeram investimento e abruptamente parou o contato lá com vocês. E por consequência, aqui de Taubaté também, né? Na verdade, não. Lá, abruptamente parou, se interrompeu o seu contrato por parte deles, né? E aqui foi por nossa parte. Uhum. Então, as tomadas de decisões foram diferentes, né? Mas uma relacionada na outra, no sentido de... De repente, pelo prejuízo que vocês tiveram, e como você bem falou aqui, que vocês queriam uma porta de entrada para mostrar o serviço, de repente, economicamente, não era mais viável. Isso, exato. Dois motivos, como eu frisei, né? Quero frisar que foram dois motivos. Primeiro, o impacto financeiro pelo não recebimento daqui. Uhum. E a questão do Piauí, sim, colaborou e foi fundamental para a nossa tomada de decisão aqui, para encerramento do contrato. Você saberia me responder, Jefferson, que empresa que assumiu no lugar de vocês lá em Piauí? Você sabe me dizer o nome da empresa? Empremed. Empremed. Isso, Empremed com D mudo no final. Você saberia me dizer se é a mesma empresa que vai assumir aqui em Taubaté também? Olha, não sei afirmar com toda a certeza, tá? Mas aparentemente sim, eles vão entrar com os equipamentos e a Chavantes vai absorver a mão de obra. Entendi. Você conhece essa empresa, a Empremed? Já ouviu falar? Não, nunca tinha ouvido falar, até saber que eles entrariam no Piauí, mas não conheço. Então depois, sugerir ao presidente... e aos nobres vereadores, que a gente possa também fazer uma deliberação sobre a Empremed, até para a gente saber quem que é o sócio, quem são os proprietários, onde presta serviço, principalmente se vier aqui para Taubaté. É pela ordem. Presidente, acho que caberia a gente questionar a gerente da Chavantes, que hoje está aí, e perguntar, porque ela disse que já tinha uma outra empresa engrenada, porque eu tive a preocupação dos pacientes não ficarem sem o serviço. E ela disse que já tem, sim, a empresa que vai entrar no lugar. Então, a gente questiona, pergunta o nome da empresa. Se for a mesma, vereador Diego, a gente já delibera para fazer o chamamento para poder ouvi-los. Pode ser? Pode, perfeito. Obrigado, Jefferson. Bom, de forma satisfatória, eu agradeço a participação do senhor. E eu vou colocar... Pois não, vereador Serginho? No questionamento que eu fiz, referente aos técnicos, né... Eu só depois, nós vamos encaminhar o ofício pedindo informações desse número para ficar de forma oficial para nós, tá? Quem é o número que presta serviço, então, técnico de raio-x na Santa Helena e o número de técnicos que presta na San Marino, para que possamos ter isso aqui na comissão, tá ok? Para a gente depois solicitar informações também para a Chavantes. Pela ordem. Eu gostaria de reforçar aqui, salvo engano, porque assim, existe uma escala, né? San Marino, a gente disponibiliza, acho que no total, 14 técnicos, realmente, fazendo a somatória. Acabam sendo 7 técnicos para cada unidade, para a gente poder suprir a demanda da carga horária deles, tá? Mas a gente vai, eu só queria fazer essa correção, porque a gente vai depois mandar isso oficialmente, a escala, tudo certinho dos técnicos, tá bom? Bom, senhor Jefferson, muito obrigado. Lembrando aos telespectadores e quem está acompanhando essa oitiva da CPI, o senhor respondeu de forma satisfatória todos os nossos questionamentos. Lembrando que o próximo seria o senhor Matheus, que é sócio do senhor. Eu vou colocar a deliberação da comissão para dispensar, para liberar o senhor e o Matheus, tá bom? Já que são sócios e respondeu os mesmos questionamentos. Então, como vota vereador Serginho? Sim. Como vota vereadora Vivi? Sim. Como vota vereador Diego Fonseca? Sim. Como vota vereador Bob? Sim. Eu também registro meu voto favorável à dispensa do senhor Matheus. Então, de forma unânime, foi deliberado a dispensa do senhor Matheus como testemunha. E muito obrigado, senhor Jefferson, doutor Guilherme e a doutora Ketrin. Pois não. Além dos números, eu vou solicitar, não vou solicitar o nome de ninguém, tá? Eu vou solicitar o valor salarial do coordenador, do responsável técnico
e também dos técnicos, tá? Para que a gente tenha esses números, tá? Quantidade de colaboradores e o valor do salário deles. Tá certo, tá registrado e vamos pedir isso por escrito. Obrigado, viu, senhor Jefferson e os advogados. Chamo agora ao depoimento dessa CPI o senhor Rui Vicente dos Santos. Boa tarde, senhor Rui. Boa tarde a todos presentes aqui no plenário. O senhor pode informar, por favor, o nome do senhor completo e local de trabalho? Meu nome é Rui Vicente dos Santos, trabalho na UPA San Marino e UPA Santa Helena. O senhor está sendo ouvido nessa CPI na condição de testemunha e nessa qualidade é obrigado a falar a verdade na forma da lei, podendo ser processado criminalmente caso falte com a verdade. O senhor se compromete a dizer a verdade e tem ciência das consequências em caso de mentiras? Sim, claro, senhor vereador. Então tá bom. Fala para mim, antes da gente começar as perguntas, faz uma apresentação para a gente mais ou menos do que o senhor faz hoje. Qual que é a responsável... A parte responsável que compete ao senhor nas duas unidades. Tá, joia. Então vamos lá. Vamos dar o início aqui. No dia 1º/6/2022, eu fui contratado pelo Dr. Ivan para assumir a supervisão administrativa da unidade UPA Santa Helena. Né? E dentro das minhas atribuições, despacho de documentos, demandas da saúde... dentro do administrativo, a gente faz um trabalho RH, ali dentro também a gente faz o faturamento, né? A gente é responsável pelo faturamento, a gente faz um trabalho dentro da recepção, a gente coordena a recepção, entre outras atividades correlatas à administração. E aí no dia 11/5 desse ano, fui convidado também pelo senhor Ivan para assumir também a supervisão administrativa da UPA San Marino. E as atribuições são praticamente as mesmas. Então, ora o senhor está na San Marino, ora o senhor está na Santa Helena. É isso? Exatamente, senhor vereador. O senhor consegue conciliar as duas tranquilamente, né? Sim, sim. Depende da demanda, né? A gente fica 1, 2 dias em uma unidade, 3 dias no outro, de repente... meio-dia em uma, ou a parte da tarde na outra, consegue conciliar sim, seu vereador. Tá. O senhor já participou de algum processo seletivo? Aqui dentro? Participar de processo seletivo com você, seu vereador? Sobre a coordenação. Lembrando que teve a transição da INCS para Chavantes na UPA San Marino. Teve um processo seletivo. O senhor participou desse processo seletivo? Deixa eu entender, senhor vereador. Participar do processo como apoio ou como funcionário? Como funcionário, tipo aplicando a prova, ajudando, contribuindo, coordenando. Então vamos lá. A gente teve 2 processos seletivos, um no Santa Helena. O senhor participou dos dois? Dos dois. 45 dias, mais ou menos, depois da que a gente assumiu. E agora, recentemente, a gente fez um processo seletivo no UPA San Marino. Eu atuei... tanto em uma como na outra, na aplicação das provas. Tá, descreva pra gente mais ou menos como que foi ambos os processos seletivos, na Santa Helena e agora como que foi na San Marino, por favor. Santa Helena e San Marino, acho que não muda muita coisa. Deixa eu só puxar um pouquinho mais próximo aqui, senão vai sair falhado.
Não muda muita coisa. Todo o processo, tanto da abertura do edital, a convocação dos membros que vão participar da inscrição, ela vem toda da nossa empresa Chavantes, lá da a matriz, né, de São Paulo. E a minha participação é somente na parte logística, né, do dia, que Santa Helena teve por volta de 800, 850 candidatos, e o San Marino, ele ultrapassou 1.400 candidatos. Então, tem toda uma logística nos dois dias da aplicação da prova, e a gente trabalhou nesse sentido aí de manter o processo de uma forma que transparecesse, né, a lisura, a forma correta de fazer um processo, né? Qual a função que o senhor exercia nesse processo seletivo, nesses dois processos, no San Marino e no Santa Helena? Como eu falei, eu participei da parte logística, né? A gente foi convocado pela minha chefe, Renata, para a gente participar. Inclusive, nos dois dias, tanto de um processo como do outro, eu atuei como fiscal de sala, né? Aplicando as provas. Entendi. Essa era a resposta, isso mesmo. Fiscal de sala, o senhor participou nos dois processos, né? E também na logística do material. Isso, exatamente. Esse material veio de São Paulo ou foi elaborado por aqui? A prova em si veio de São Paulo, veio lacrada de São Paulo e a gente fez a aplicação dela aqui. E aí a parte logística que eu falo é a água, é a cartaz de que a gente coloca banheiro masculino, banheiro feminino, lista de candidatos na porta. Essa aí é a logística que eu falo, senhor vereador. E como foi a apuração desse processo, dessa prova? Como que foi? O senhor sabe me dizer? A apuração em si foi feito tudo na nossa sede em São Paulo. Então foi feito lá em São Paulo? Fechou esse material? O que aconteceu? A gente chegou as provas, a gente aplicou no mesmo malote, a gente colocou e foi encaminhado para a nossa sede. Quem tanto participou desse processo, Ligio? O senhor sabe dizer os nomes das pessoas que participaram? Como o senhor, como coordenador, logística? Do primeiro ou do segundo? Pode ser, o senhor pode relatar do primeiro, se o senhor se lembrar. Sim. Então, na verdade, não mudou muito, né? Porque a gente teve, na parte operacional, no segundo processo veio a parte do RH da matriz, tá? Aí o coordenador de RH, o gerente de RH veio participar, porque era um volume maior. Lá de São Paulo. De São Paulo, e aqui participou. Daqui, quem foi? Eu, Maria Helena, Tânia Migoto, a Renata... Qual das duas, Renata? A Renata Giuliani. Tá. Não, tem duas Renata. A Renata Giuliani é a minha gerente. A Giuliani... Não. Renata Jacobino. Também trabalhava lá? A Jacobino trabalhou um mês lá. Ela passou no processo e trabalhou um mês. É por isso que eu perguntei, qual das Renatas? Aí também, doutor Cauê, que eu me lembro, doutor Flávio, doutora Flávia, entre outros. Tá? Porque é um processo que... E manda bastante gente, né, para executar as tarefas, né? Foi em torno de quantas pessoas, mais ou menos, participaram deste processo seletivo? Foram essas aí, dá umas 12, 13, eu acho. Não tenho número exato, senhor vereador. Helena, Tânia Migoto, Renata Giuliani, doutor Cauê, doutor Flávio, que o senhor falou, né? Doutora Flávia, e aí os membros de São Paulo, que é a Zilda, a Jô, aí, não me lembro, são esses. Jô? São de São Paulo. Vieram de São Paulo. Zilda, Jô, e o senhor lembra mais alguém ou não? Hugo também. Hugo. O senhor recebia alguma coisa extra, alguma coisa a mais por isso? O senhor recebia algo por esse processo seletivo? O senhor fala valores financeiros? O senhor recebia alguma coisa por isso ou não? Estava incumbido dentro das suas atividades? Na verdade, a prestação de serviço, ela abrange isso também. É um período que a empresa, ela está necessitando do nosso trabalho e a gente tem que cumprir, né? Bom, pelo que o senhor tem conhecimento, teve alguma indicação... de algum agente político, teve alguma indicação de profissionais? Como funcionou isso, esse processo seletivo? Então, como eu falei para o senhor, existiu o processo seletivo, veio a prova de São Paulo, foi aplicada,
foi encaminhada para a nossa matriz. Lá foi feita a seleção dos aprovados e não aprovados, saiu a lista final e a gente convocou os aprovados e hoje já gira essa lista aí. A gente já está contratado, no Santa Helena a gente já chegou na parte do cadastro reserva e no São Marino também a gente já contrata no cadastro reserva. E quem formulou toda essa questão? Quem que convidou, por exemplo, o senhor, a Renata, a Tânia, quem que foi o mentor de montar essa equipe? Na verdade, senhor vereador, a gente é uma equipe, né? Nós somos uma equipe. E quando surgiu, é previsto dentro do edital uma contratação transparente. E a Santa Casa Misericórdia, em todos os projetos dela, ela usa o processo seletivo como... Posso continuar? Como uma maneira de contrato sem influência nenhuma. Então, a gente já entendia, dentro da unidade, dentro da empresa, a gente já entende que existe isso. Eu sei, o mentor, na verdade, assim, a gente responde para a Renata Giuliani, né? Ela está em contato com a Santa Casa e quando chegou a época de fazer o processo seletivo, a gente ficou incumbido de ajudar a empresa. Por exemplo, então o senhor foi convidado pela Renata ou pelo senhor Ivan para compor esse time? Vamos lá, eu fui contratado pelo Ivan. Contratado pelo Ivan. Tá. E do processo seletivo? A Renata aqui é a nossa gerente aqui em Taubaté e ela que nos passa então, as podemos demandas. Dizer que ela coordenou, assim, na forma geral aqui o processo seletivo? Sim, sim. Sim, tá. Pode. Boa tarde. Nós tivemos aí o vereador Diego não está presente no momento, mas nós tivemos aí uma denúncia... escrito uma carta para o próprio punho de um munícipe, de um enfermeiro, que não participou do processo seletivo e o nome dele constava na relação para chamamento, como funcionário. O senhor ficou sabendo desse caso? O senhor tem uma justificativa para isso? Então, vamos lá. Que foi levado para vocês esse caso? Isso, vamos lá. No último motivo, a gente, vocês mostraram aqui com relação a isso... Esse funcionário em si, ele não fez a prova, mas ele fez a inscrição. Existiu a inscrição dele, só que ele não foi no dia e não fez a prova, tá? Foi isso que aconteceu. Não, mas ele não fez prova e passou? Porque ele foi chamado para ocupar o cargo. Não, ele não foi chamado. Ele não foi chamado. Não foi chamado. Ele relatou isso carta colocada. Então. Depois a gente pode até passar para o senhor dar uma lida. Isso, faça isso. Sim, sim, sim. A gente mostra. Isso, manda tá por bom. Escrito, manda via requerimento, como é de costume dessa casa. Uma cópia. Isso, a gente responderá. Tá bom? O senhor tem algum grau parentesco, alguma coisa com o prefeito municipal da cidade? José Saldi? De Taubaté? Isso? Não. Obrigada. Ô, senhor Rui, o senhor pode explicar para a gente o motivo de contratação de um número elevado de pessoas de Tremembé? Número elevado de pessoas de Tremembé. E se for pelo processo seletivo, senhor vereador, o processo é transparente, o senhor sabe disso. Todo mundo tem a mesma chance de concorrer a esse processo e o processo é aberto para todas as cidades. Se, que não era o meu conhecimento, se teve alguma, como o senhor falou, uma contratação excessiva de Tremembé, Eu não fiquei sabendo. O senhor desconhece disso? Desconheço. Tá bom. Bom, vereador Serginho... O senhor é de Taubaté? Não, sou de Tremembé. O senhor vota em Tremembé ou Taubaté? Eu voto em Tremembé. Obrigada. Vereador Serginho... Na última oitiva... fiz alguns questionamentos sobre o termo de referência, tá? E nós vamos oficiar, mas esperamos esse momento, né? Para a gente poder estar fechando uma linha de raciocínio, para poder então estar oficiando a Chavantes. E aí a nossa preocupação é referente então pagamentos para empresas contratadas pelas Chavantes. Essa é uma preocupação muito grande que nós temos. E aí eu iria fazer pergunta, né, para o
para a testemunha que antecedeu, né? É, foi o primeiro que falou para nós aqui, o Dr. Carlos, mas aí agora ele já transformou, não é mais testemunha, e sim, né, um investigado. No quadro de médicos, tá, que prestam serviço nas unidades, o senhor sabe me dizer quantos são também os à distância das duas unidades? O senhor vereador, com relação a números, eu peço que o senhor faça envia requerimento para a gente, porque assim, não é da minha atribuição, tá? Aí se eu falar um número que fica vago, pode complicar a gente, tá? Pode complicar. Então, faz via requerimento, com certeza a gente vai responder para o senhor dos modos corretos. Os médicos à distância, como que funciona a dinâmica desse trabalhador? Haja vista que é um salário considerável. Mais uma vez, o seu vereador. Ele não faz, e a resposta não faz parte da minha competência, seu vereador. Ficaria difícil responder para o senhor uma coisa que eu não tenho conhecimento. Tá bom? O senhor, como um dos responsáveis da unidade, não poderia colaborar com a comissão para que... O senhor é responsável da unidade. Como que funciona? Como é que é o chamamento? Porque é pago pelos cofres públicos, né? Então, essa é a nossa preocupação. Então, por isso, a comissão, a gente tem essa preocupação. Aconteceu um procedimento, precisa. E se esse trabalhador estiver numa outra unidade? Como que faríamos? Então, como que eu falei para você, a minha atribuição é apoio na gestão administrativa. Uma pergunta específica, se eu falar para o senhor uma resposta, vai ficar vago. Eu acredito que o senhor fazer por escrito, a gente vai responder para o senhor da melhor forma possível, tá bom? Pela ordem, só para colaborar com a pergunta e ficar de uma maneira mais clara, se eu tiver a palavra, posso? Eu acho assim, fazer a pergunta no sentido da escala médica, coloque num ofício, pergunta toda a escala médica, quem cumpre a escala médica, qual o horário, a gente responde materialmente, porque acho que não foge, pelo que está falando, foge da atribuição dele. Então, não é nem a questão administrativa, não tem nada a ver com a escala médica. O diretor médico, o RT médico era o Dr. Carlos, como foi dito. Então, ele seria mais hábil a responder com uma assertividade isso daí, para não haver respostas vazias e parecer que ele está se evadindo de responder. Acho melhor a gente conduzir dessa maneira, se for do agrado de vocês. Com licença, vereador Serginho, se me permite. Também fica à disposição, o Rui. A pergunta que você não souber, você pode responder que não sabe. Eu não sei responder. Também está tranquilo, tá? Você pode ficar à vontade. Fica combinado então, vereador. Fica à vontade. Eu só vou perguntar para o presidente aqui, a testemunha, o Dr. Carlos, ele é o responsável técnico. E aí ele é à distância. Ele é responsável técnico e ele é à distância. E aí se ele não estiver na unidade, estiver no regional ou prestando serviço na prefeitura de São José dos Campos, na falta do responsável técnico, quem é responsável por convocar outros médicos na ausência dele? Senhor vereador, na falta do responsável técnico, né, que é o Dr. Carlos ou o Cauê, existe o diretor clínico das unidades também, tá? Mas, de novo, mais uma vez, se for muito específico da área médica, eu não sou técnico da parte médica, eu atuo na área administrativa, senhor vereador. Agora, para os técnicos, saindo da área médica, agora para os funcionários. Nós temos vários cargos aqui, e aí, o senhor saberia me dizer assim, em linhas gerais, assim, enfermeiros, técnicos de enfermagem, equipe de técnico de raio-x, o responsável técnico ou coordenador do raio-x, quantas pessoas tem, assim, nas unidades, se for possível?
São duas unidades, né, vereador? Então, assim, a gente sabe que é cumprido de forma correta as escalas. Agora, o quantitativo, formalizando para a gente passa para o senhor o quantitativo certinho. Porque, mais uma vez, se eu falar para você que é 24 ou 40, vai ficar vago, entendeu? Especificamente de raio-x, que foi a empresa que saiu há pouco, o senhor sabe ele dizer quantos coordenadores tem em cada unidade e quantos técnicos ficam prestando serviço na unidade? O técnico de raio-x, ele cumpre uma jornada de trabalho de 24 horas. Tá? E dentro de cada unidade tem um... Dentro não, ele é coordenador à distância e tem um técnico de raio-x que executa a atividade nas 24 horas que é permitido que ele faça essa execução da atividade dele, seu vereador. O quantitativo foge agora aqui, mas reforço de novo, o senhor pedir via requerimento, a gente vai responder para o senhor. Presidente, como não tem as respostas satisfatórias, vamos oficiar e aí nós vamos ter as respostas de forma oficial. Obrigado, presidente. Obrigado, vereador Serginho. A vereadora Vivi também vai fazer uma contribuição. Ô, Rui, você recebe o seu pagamento direto da Chavantes ou você depende também do repasse da prefeitura para você receber o seu salário? Todos dependemos do repasse da prefeitura. O seu salário está atrasado? Hoje não. E dos médicos ainda continua? Até hoje, todos os médicos já receberam em dia. Até hoje. Hoje caiu 50%, somente Santa Helena. San Marino ainda não. Então, até hoje a informação que os médicos tinham recebido. 50%. Então não está atrasado, vereadora? Não, está atrasado. 50% do nosso... O seu pagamento está atrasado. 50% do salário da gente é metade. Se tivesse faltando metade do seu pagamento, estaria realmente em atraso. Então, que é o que está acontecendo com os médicos. Né? Foi acordado que eles receberiam hoje 50% e até sexta-feira os outros 50%. Então, está atrasado o pagamento dos médicos. O seu também está ou não? O seu está em dia? O meu está em dia. Mas, assim, a gente tem que levar em consideração... Só um segundo. A gente tem que levar em consideração vários pontos. Tá? A proporcionalidade, né? A folha de pagamento, o administrativo UPA Santa Helena, administrativo UPA San Marino, ele gira, o valor dele gira em torno de 60 mil reais. O pagamento de todos que trabalham. Não, mas não justifica. Todos que foram contratados precisam ter seu pagamento em dia. Aí é, claro, né? Claro. Não justifica isso. Claro, eu também acho. Não, também sou não dessa importa opinião. Se o administrativo é um valor, dos médicos é outro. Até porque os caras estudaram para ter um salário mais alto, né? Eu mas também, tem que estar em dia. Vereador, eu também concordo com a senhora, vereadora. Também concordo com a senhora, mas a gente está tendo uma dificuldade há algum tempo com relação ao repasse. Eu sei disso, em nenhum momento eu estou culpando a empresa. Isso. Eu sei da dificuldade do repasse então, da prefeitura para Chavantes, que está errado, e né? E a senhora também não pode me culpar, como a senhora está em dia. Não, não estou te culpando, não. Pode tá ficar bom? Tranquilo. Eu só queria saber se o seu... Você é PJ? Sou PJ. Todos os PJs estão em dia o pagamento. Só os médicos que respondem a uma empresa que ainda não está em dia. Confere? Não. Você não tem conhecimento? Não tenho conhecimento disso. Tá bom. Obrigada, viu, Rui? Bom, senhor Rui, então, hoje o senhor fica mais na unidade de Santa Helena ou mais no San Marino? Só para ter uma noção, porque eu vou perguntar algo local, tá? Tá, então vamos lá. Depende da demanda, seu vereador. Tem semanas que eu fico 3 a 4 dias... em uma unidade ou na outra, depende da demanda, tá? E tem semanas que eu trabalho um dia em cada unidade, aí depende da demanda, tá? Tá. E a Maria Helena? Fica mais na onde? A Maria Helena é RT da San Marino. San Marino. Tânia Migoto? RT Santa Helena. Santa Helena. A Renata Giuliani? A Renata Giuliani é a nossa gerente. Então fica nas duas Taubaté. Também. Eu sou supervisor Taubaté, Renata é gerente Taubaté. Tá. Então fica nas duas, né? O doutor Cauê? RT San Marino. Doutor Flávio? Flávio é diretor clínico Santa Helena. A doutora Flávia?
Doutora Flávia, coordenadora da pediatria Santa Helena. Santa Helena. Tá. Bom, tem mais alguma coisa a perguntar? O Serginho, vereadora Vivi, Bob. Então, Sr. Rui, de forma satisfatória, agradeço a contribuição e a participação do senhor. Tá bom? Muito obrigado. O senhor quer acrescentar, contribuir, falar mais alguma coisa ou está tudo... Eu que agradeço a oportunidade de estar aqui presente de vocês para esclarecer, né? E a gente torce para que logo se resolva esse problema que a vereadora falou com relação ao repasse. Eu acho que justo todo mundo chegar no dia que foi combinado receber, né? Mas é um problema que está acontecendo e a gente tem que ter ciência disso. Estamos aqui para contribuir. Tá certo. Obrigado. Muito obrigado. O Rui, em nenhum momento tá, a gente está colocando a culpa em vocês, muito menos na empresa, que já não vem recebendo desde junho, tá bom? A gente tem ciência disso, só para deixar registrado. Também tem ciência disso, vereador. Obrigado, Rui. Peço agora que chame, por favor, a senhora Maria Helena Quintanilha de Moraes. Boa tarde, senhora Maria Helena. Boa tarde a todos. Peço por gentileza que a senhora informe nome completo e local de trabalho. Meu nome é Maria Helena Quintanilha de Almeida Moraes. Trabalho na UPA São Marino como responsável técnica da enfermagem. Da enfermagem, ok. Informo a senhora que a senhora está sendo ouvida nessa CPI na condição de testemunha. E nessa qualidade é obrigada a falar a verdade na forma da lei, podendo ser processada criminalmente caso falte com a verdade. A senhora se compromete a dizer e tem ciência das consequências em caso de mentiras? Sim. Obrigado. Vamos começar com um questionamento. Hoje, senhora, fala para a gente o cargo que a senhora ocupa hoje no São Marino, o que a senhora faz? Quais são as atribuições, o que a senhora faz no dia a dia lá na UPA São Marino? Estou no papel de coordenadora da enfermagem, onde eu faço a escala mensal dos enfermeiros e técnicos, elaboro planilha e sustento as mesmas do mês, como quadrimestre, educação continuada, monitorizo os equipamentos, os que estão com problemas para manutenção. A senhora cumpre... Senhora Maria Helena? Sou pelo Corém, tá? O meu já está aceito pelo Corém. Tá bom. Qual é a carga horária que a senhora costuma cumprir desse expediente aí, desse trabalho, dessa função? Sim, de segunda a sexta, das 8 às 5, mas eu, por eu ser PJ, eu consigo fazer uns horários assim, 7 às 4, 7 às 10 da noite, para mim é indiferente. Entendi. A senhora participou de algum processo seletivo? Qual processo? Por exemplo, como organização, tá? Não foi assim, eu creio que a senhora deve ter sido indicada, né? Montado aí o time, uma comissão. A senhora deve ter recebido o convite, igual o Rui falou, que ele foi convidado pelo senhor Ivan. A senhora foi convidada para alguém para compor o time da São Marino, da Chavantes? Sim, fui convidada pelo Dr. Ivan, porque eu já era enfermeira assistencial da UPA Santa Helena há 10 meses. Legal. E o processo seletivo, a senhora participou dos dois, tanto da Santa Helena quanto da San Marino? Santa Helena, eu prestei o processo seletivo. Ah, tá. Tá, eu entrei no dia 1º de junho junto com a Chavantes, depois eu fiz o processo seletivo e mantive na empresa.
Aí, agora, quando teve o processo seletivo de São Marino, a senhora ajudou como na parte da coordenação, é isso? Sim, fiquei como apoio. Tá. É, qual a função a senhora, a senhora exercia dentro desse processo seletivo? Fiquei como apoio. Como apoio, mas fazendo o quê, por exemplo? Isso. No sábado, fiquei para a organização, né, das salas. E no domingo, eu fiquei na sala com uma equipe fazendo provas. Fazendo não, aplicando provas. Tá? A prova chegou lacrada para a gente, nós passamos as provas. O último que estava prestando a prova ficou para fechar uma lote e entregar para a gerência. Certo. A senhora recebia algo por isso? A mais, a parte? Não, não. Quem pediu ajuda foi a Chavantes. Qual era o procedimento no caso das indicações dos profissionais? A senhora sabe dizer para a gente, por favor? Você pode elaborar a pergunta para mim, por favor? Sim, claro. A senhora compõe um time. Quais são os critérios, por exemplo, que eles utilizaram, a senhora tem o conhecimento, para chamar esses entes para poder formar esse time? Não sei. Não sabe. Tá, a senhora foi convidada pelo senhor Ivan, né? Tá. Mesmo porque a prova, ela foi para São Paulo, a gente não teve contato mais com a prova. E quando veio, já veio em formato do edital já pronto para a gente, então a gente não teve contato com a prova. Então quem entrou foi porque prestou a prova e ficou com as notas máximas. Tá, no dia que teve esse processo seletivo foi no final de semana, né? Como que foi a questão do horário e a dinâmica após acabar o processo seletivo? Como é que funcionou? Não consigo responder essa pergunta. Elabora de novo para mim, por favor. A senhora estava no dia do processo seletivo. Funcionou durante um final de semana, certo? A senhora ajudou a aplicar a prova. Acabou o momento da prova. Eu queria que a senhora contasse para a gente como que foi esse procedimento após o final da prova e como que funcionou. Ah, sim. Fechou o malote. Quem levou as provas foi o RH, São Paulo, própria pela Chavantes. É assim, foi no final de semana, certo? Isso, acabou um sábado a prova, e domingo. Lacraram os documentos? E a senhora deu na mão de quem, por exemplo, o malote que foi feito na sala da senhora? Na mão da gerência. Ela estava recolhendo todas as provas, porque tinha prazo de horário para a gente poder entregar as provas. Aí, conforme foram terminando, a gente fechava o malote, o último candidato, ele ia com a gente entregar a prova, porque era o malote fechado. A gente grampeava e entregava para a gerência. Esse malote fechado foi para a mão da Renata, é isso? Sim. Sim. E a Renata deu destino, então, mandou para São Paulo esse material. E a gente entregava, ela colocava na caixa junto com a turma do RH para entregar, para levar para São Paulo. O pessoal do RH daqui da empresa local ou de São Paulo? De São Paulo, da sede. Tá. A senhora sabe me dizer quem participou desse processo, os nomes das pessoas que participaram desse time? De apoio? Da aplicação, isso, de apoio, coordenação, como a senhora preferir. Sim, doutor Cauê, eu, Maria Helena, doutor Flávio, doutora Flávia, Renata, Rui, Tânia. Hugo. Hugo, ele é da sede de São Paulo. Entendi. Então, assim, a senhora pode explicar para a gente o motivo de ter tanta contratação, um número elevado de pessoas de Tremembé? Desconheço. A senhora desconhece? Desconheço. A senhora coordena a equipe toda de enfermagem, né? Da UPA São Marino. Da UPA São Marino. E lá tem bastante gente de Tremembé ou não? A senhora não sabe dizer? Eu não sei, porque eu não tenho endereço. Isso fica no RH. A minha parte é operacional. Então, eu não sei dizer para você. Entendi. Tá bom. Vereador Serginho, você gostaria de fazer algum questionamento, por favor? Boa tarde, Marilena. Boa tarde, senhor vereador. Comissão de Avaliação e Fiscalização de Contratos. Qual a periodicidade que a comissão passa pela unidade
avaliando o serviço, fiscalizando, e quem são os membros dessa comissão que vai até a unidade? É da Secretaria de Saúde? Exato. A Diana, ela vai semanalmente. Semanalmente? Sim. Porém, a gente se fala muito através do telefone, que ela pergunta bastante sobre a unidade, como que está, e sempre que precisa, ela está presente. Tá, mas ela vai semanalmente na unidade? Sim, ela sempre faz visita na unidade, vendo tudo. Tá. E a unidade recebe algum relatório pós-visita? Desconheço, porque o meu operacional, então, a respeito disso, eu não tenho informações. Porque, de acordo com o contrato, a comissão ela tem que elaborar um relatório, né, circunstanciado e passar. Eu não sei se chega na unidade, se vai diretamente para São Paulo, isso tem que chegar. Tá? Tudo que ela envia é através... Tudo que ela envia é através de e-mail, tá? A gente responde e reenvia novamente, manda para Chavantes, eles vão protocolar para reenviar para eles. Tá, então vocês têm acesso a relatórios? Sempre que precisa da nossa opinião, da nossa ajuda, sim. Se quando é da enfermagem, sim. Tá. Quantos enfermeiros tem na unidade Santa Helena? Eu não sou do Santa Helena. Ah, desculpa. Samarino. Não sei dizer para você no momento, mas se quiser a gente manda por e-mail para vocês o protocolado. Fica difícil a gente fazer um questionamento para a gente poder balizar, porque eu tenho um termo de referência aqui, aqui eu tenho números. Perguntei para o Rui e ele não pode me dar informação. Pergunto para vocês que estão na unidade, aí fica difícil, porque a gente precisa ter esses números, porque é uma prestação de serviço, tá? Então, fica muito difícil para a gente depois oficiar. Aí fica difícil. O contrato... Tá, vamos lá. Quantas pessoas internadas tem na unidade hoje? Pela manhã, quando eu estava vindo, ainda tinha 24. Esses pacientes, quando saem, surgem vaga cross, para onde realmente está indo esses pacientes? Depende do paciente, o caso clínico de cada um. Tá. Tem paciente que vai para o Hospital Regional de São José dos Campos, outros para o HMUT, outros para Santa Casa, vai depender muito do caso clínico do paciente. Tá. Medicação, como é que está a medicação na unidade hoje? Não sei dizer, porque é da RT da farmácia. Eu sou da enfermagem. Presidente, são essas minhas perguntas. Bom, chega vários tipos de informações, denúncias, umas vazias, outras realmente que procede. Chega muita coisa para a gente gostaria de esclarecer alguma coisa. Por exemplo, a senhora é coordenadora da enfermagem no geral na UPA San Marino, certo? Isso. A senhora pegou um quadro lá que teve uma transição de uma empresa para outra, de uma OS para outra. A senhora tem bastante funcionários que prestavam serviço lá há muitos anos, há muito tempo? Por exemplo, enfermagem de 12 anos, 10 anos, 12 anos de serviço? Não. Não? Então, todos que estão lá foi contratado recentemente por conta desse processo seletivo, né? Não. Na verdade, já tinham bastante das empresas anteriores, mas não nessa quantidade de anos que o senhor está dizendo. Tá? São mais recentes. Por exemplo, tem uma informação que chegou para a gente, eu tenho o nome dela completo aqui e tal. Essa enfermeira estava passando por um tratamento de quimioterapia com câncer e ela foi dispensada e mandada embora. A senhora tem esse conhecimento de alguma coisa nesse sentido ou não? Nada que chegue até mim. Não tenho ciência desse caso. Quando chega uma enfermeira, por exemplo, que tem algumas debilidades, alguns aspectos, porque já está lá há muito tempo trabalhando, e chega ao conhecimento da senhora que essa pessoa tem umas certas restrições que não pode ser colocada em qualquer setor, a senhora costuma catar esses pedidos ou não?
A senhora analisa ou não? É a gente que manda, é eu que determino e pronto, acabou. Como pede, funciona isso? Quando pede para falar comigo, a gente conversa, a gente encaminha para a medicina do trabalho e eles que vão decidir o que deve ser realizado, como deve ser feito. Porque tem um pedido que chegou a essa comissão de uma profissional que trabalha há 12 anos lá. Ela está passando um momento difícil de saúde, com várias debilidades, e ela informou por escrito, e ela pediu, ela chamou, conversou, e não foi acatado. Não levaram em consideração esse tempo todo que ela está lá. Passou por todo esse período de Covid, na linha de frente, trabalhando, né? E agora ela está passando por um momento que ela precisa desse tratamento, precisa ter algumas restrições. Ela não se nega de trabalhar, mas ela diz que pediu e foi indeferido por parte de vocês. Eu gostaria de entender essa situação, porque se realmente isso for verdade, constatar isso mesmo, chega a ser desumano, né? Chega a ser uma situação bem triste. Uma profissional que trabalhou esse tempo todo, esses anos todos, dedicando a uma unidade, passou por várias outras OSs, né? Atravessou até vocês agora, e agora ela está precisando desse acolhimento, dessa compreensão por parte da OS e não está tendo. Como seria isso? Inclusive, senhor vereador, ela esteve conversando comigo, ela entregou esse papel, só que no próximo plantão ela deu um atestado, então assim fica difícil eu conversar com ela e saber como que a gente vai encaminhá-la. Mas a partir de amanhã, né, nós vamos encaminhar pro RH dar o suporte necessário para ela. Dar o suporte ou mandar embora? Eu desconheço em a gente fazer a demissão. Não tenho porquê. Nós estaremos analisando isso, verificando. Vereadora Vivi, pois não? Marilena, você sabe me dizer se hoje a gente tem funcionário sendo chamado na San Marino sem estar no processo seletivo? Alguém contratado que não passou pelo processo seletivo? Sabe me dizer? Falo por mim, pela enfermagem. Todos que estão no cadastro reserva, eu estou seguindo a ordem. Quem quiser para ver, tá? Estou com a lista, tá tudo certinho. Eu não passo ninguém na frente, pelo contrário. Eu vou pelo cadastro reserva que está lá em sequencial. Ou seja, todos que fizeram o processo seletivo é que estão sendo chamados. Sim. Nenhum por fora que não Nenhum. Fez. Nenhum. Tá. A gente tem aí o doutor Alexandre Vargas, que é gestor de urgência e emergência. Ele tem frequentemente ido às UPAs, ele fiscaliza, ele vai perguntar para você, no seu caso, que é responsável técnica pela enfermagem, ele pergunta, ele vai, ele está presente constantemente? Você ele sabe fala quem diretamente é? Com o Cauê. Sim, conheço o doutor Alexandre, ele fala diretamente com o Cauê. Mas com coordenação médica? Sim. Tá. Vereador Serginho perguntou sobre os medicamentos, né? Eu tenho total ciência de que o medicamento não é, você colocou que não é responsabilidade sua, e sim da parte farmacêutica, mas claro que você, como um responsável técnica da enfermagem, tem conhecimento de medicamentos que podem estar faltando, basicamente. A gente não vai aprofundar em tudo, até porque são muitos medicamentos, você não vai conseguir lembrar tudo, né? Eu que fui lá, fiscalizei, não me recordo. Mas eu gostaria de perguntar para você sobre o básico, tá? Eu acho que você consegue responder, até porque você está lá na ativa. Chegou uma denúncia para mim de que não tem Dramin, e sim o Plazil. E o Plazil está sendo aplicado por falta do Dramin. Você confirma essa informação para mim? A falta do Dramin nos medicamentos? Dentre outros medicamentos que também faltam. Senhora Porque acaba vereadora. Sendo os dois para a mesma situação, para cortar vômito, né? Sim, eu desconheço. Não chegou isso para mim. Tá, você tá. Não tem conhecimento se está faltando o Dramin, né? Não. Tá. Você tem conhecimento de algum medicamento que está faltando lá? Seringa, soro? Não. Tá tudo tranquilo, tudo não. Correndo bem? Não. Não o quê? Não tem conhecimento ou não sabe? Não tem conhecimento. Sabe? Tá, obrigada, viu? Pois não. É isso que eu também... Ela não tem conhecimento. Não tenho conhecimento. Tá, não chegou até mim que está faltando alguma coisa. Tá, obrigada.
tem conhecimento das empresas, né, PJs, que prestam serviço na unidade? Sim. A senhora poderia citar, por favor? RM é da Limpeza e Controladoria de Acesso. A RIDEC, que é a do Laboratório e Médicos. E a Medix, que é a do Raio-X. Exames por imagem. Não, perfeito. Que a gente está ouvindo todas aqui, de repente se ficar alguma para trás, né? Mas acho que todos já vão ser chamados. Obrigado. Bom, Maria Helena, então, de forma satisfatória, a gente agradece a sua contribuição e a sua participação. Obrigado, tá? Eu que agradeço. Boa tarde. Boa tarde. Chamo agora o próximo depoente. A senhora Tânia Cristina Maciel Migoto. Boa tarde, senhora Tânia. Boa tarde. A senhora pode informar, por favor, o nome completo da senhora e local de trabalho? Tânia Cristina Maciel Migoto, UPA Santa Helena. Tá. Só para informar para a senhora que esse depoimento está sendo gravado pela TV Câmara e a senhora está sendo ouvida nessa CPI na condição de testemunha e nessa qualidade é obrigada a falar a verdade na forma da lei, podendo ser processada caso falte com a verdade, né? E a senhora se compromete a dizer a verdade e tem ciência das consequências em caso de mentiras? Sim. Vamos lá. Qual que é a função do cargo da senhora? O que a senhora faz hoje lá dentro da unidade? Eu sou responsável técnica pela equipe de enfermagem. Eu cuido da organização, das escalas, educação continuada para o melhor atendimento do paciente. Exclusivo na unidade Santa Helena, né? Sim. Tá. E, então, a senhora cuida de escala, como é que é? A senhora cuida da parte toda de enfermagem, é isso? Sim. Então, descreva para a gente, assim, durante o seu... Você trabalha no período de expediente normal, é isso? Eu trabalho, assim, todos os dias, né? Porém, se precisar em outro horário, finais de semana, também vou até a unidade. Tá. Como que foi a sua entrada na Chavantes? Você já participou de algum processo seletivo? Ou foi já convidada, assim... a compor o quadro? Eu entrei na Chavantes como CLT, enfermeira assistencial, tá? Na troca da empresa Ergoquali para Chavantes e fiquei por 15 dias onde tinha uma responsável técnica, né?
Depois de mais ou menos, eu acho que 13, 14 dias, essa responsável técnica, por problemas de saúde, ela quis deixar o cargo e me indicou. Quem era essa responsável técnica? Você lembra do nome dela? Marisa. Marisa, tá. E daí eu fui chamada pela gestão, né? Se eu queria entrar nesse cargo. Quem convidou a senhora? O doutor Ivan. Doutor Ivan, tá. A senhora chegou a fazer parte, de alguma forma, de equipe de apoio ou coordenação do processo seletivo que teve na Samarino? Sim. O que a senhora fazia lá? Qual era a função da senhora? Eu fui apoio na aplicação das provas. Foi isso. Esse apoio, a senhora ficava vendo se alguém estava colando ou não, ficava dentro da sala, é isso? Sim, sim. Teve bastante gente que participou desse processo? Ah, muita gente. Eram muitas salas. Onde foi feito esse processo? Esse processo foi feito na faculdade Anhanguera. Anhanguera. Foi no final de semana? Foi no final de semana. Terminou até que horas, mais ou menos? Não me recordo bem, mas acredito que por volta das 3 horas, 2h30, 3 horas. E como que foi o final desse processo? Terminou a prova, aplicou, como é que... Descreva pra gente como é que foi isso, esse processo. As provas vieram em malotes e foi entregue em cada sala. E a gente que ficou responsável pela sala, esperou o término da prova, colocamos de novo nesse malote e foi entregue pra gerente, aonde a equipe que estava em apoio também, que veio de São Paulo, acabou levando. Era um malote lacrado ou só fechado? Na hora que chegou, ele estava lacrado. E depois a gente colocou... Mas não lacrou para mandar para São Paulo, só fechou. O que eles fizeram, eu não Você sei. Você não participou até o final do processo, então, né? Não, eu fiquei somente na sala mesmo. Tá bom. A senhora pode explicar para a gente... O motivo de tanta contratação de número elevado de pessoas de Tremembé? O que a senhora tem a dizer isso? Tem bastante gente que trabalha de Tremembé lá nesse processo que foi contratado? Eu não sei, porque eu sou da UPA Santa Helena. A senhora contribuiu e ajudou nessa prova do Samarino, né? Sim. Então daí a senhora perdeu o contato do andamento dessa prova? Sim. Tá bom. A senhora sabe hoje de cabeça... Quantos leitos tem lá na unidade que a senhora trabalha? Só pode escrever eles para nós? Sim. Eu tenho 10 leitos de internação, 1 isolamento, 3 infantil e 4 na sala de emergência, sendo um deles que a gente fala que é o leito de parada. A senhora poderia repetir para mim, por gentileza, 10 leitos? 10 leitos de internação... Um isolamento. Peraí, um isolamento. 3 infantil. 3 infantil. E 4 na emergência, sendo um desses o leito de parada. 4 emergência. Tá bom. Vereador Serginho, quer fazer algum questionamento? Boa tarde, Tânia. Boa tarde. Você falou que era CLT. Então, hoje você é? PJ. É incrível. É incrível. Não pela senhora, tá? O sistema OS, né, as organizações sociais, têm uma facilidade tão grande de contratar com pessoas jurídicas e os direitos, né? Um funcionário CLT tem lá seu fundo de garantia, tem lá suas férias regulares. E, de repente, contrata-se por PJ. Vocês trabalham 12, 13, 14, 24 horas. A doação é total, remuneração não sabemos, né? Mas eu fico muito preocupado. Fico muito preocupado. Eu contrato uma PJ... Aí lhe pergunto,
existe uma comissão de avaliação e fiscalização do contrato celebrado entre Prefeitura Municipal de Taubaté e Chavantes. Lembrando, comissão não é uma pessoa, são várias pessoas. A senhora está desde quando mesmo na unidade? Eu entrei como CLT no dia 1º de 6 de 22. 22, perfeito. Na UPA Santa Helena. Tá. A comissão de avaliação, ela passa lá regularmente para poder fazer a avaliação e fiscalização da unidade? Eu não entendi. É, existe uma comissão da prefeitura, tá? Que ela tem que fazer a avaliação e fiscalização, se possível até diário, mas não tem jeito de fazer diário, mas vamos lá. Sim, desde o começo teve. Eu não me recordo a quantidade de vezes que foi passado desde o início, mas sempre eles passaram sim. Tá, mas a comissão, quantas pessoas? Olha, era mais ou menos em torno de 3. 3 pessoas. E aí é feito, então, após a avaliação, essa comissão, então, dá uma devolutiva para vocês através de um relatório. Isso para a gerente da unidade. Tá. Regularmente essa comissão passa na unidade? Olha, regularmente eles passavam sim. Passavam ou passam? Passam. Passam. Você tem condições de dizer para mim quantas vezes no mês? Uma vez por mês, posso te dizer que eles passam sim. Ok. Então, às vezes eles também, eles passam na unidade e tem vezes que eles pedem muitas coisas assim, referente à unidade por telefone. E a gente passa para eles também. Tá, ok. Quantas pessoas têm internada na unidade hoje? Até hoje, pela manhã, na hora que eu vi... Tínhamos 14 internados. Tá dentro. Do quadro de enfermeiro e técnico de enfermagem, a unidade tem quantos? Tá. Eu tenho mais ou menos o número, né, que são 82 funcionários da enfermagem, tá? Porém, tem alguns que estão em licença maternidade, então, se o senhor precisar desse número exato, eles vão te informar, tá, por escrito. Vamos tratar de novo de PJ. Esse nome está dando uma certa... Quem que é a PJ dos médicos da unidade? Qual o nome da empresa que... Pessoa jurídica. Eu não me recordo. Não é a Éder, não, né? É de IDEC. É que ela confundiu com o nome da empresa. Da empresa, da PJ. É a PJ, que faz a gestão dos médicos. Assim, a empresa, o nome correto, eu não sei te dizer, mas é a empresa do Éder. A empresa do Éder? Não veio, presidente? Não. Não veio? Estranho. Foi convidado. Foi intimado, perfeito. Presidente, são essas minhas considerações. Bom, vereador Serginho,
Só lembrando que o senhor Éder Idec Pontes Munifica, ele foi intimado por essa comissão, não compareceu e não justificou. Nós estaremos tomando outras medidas daqui para frente com relação a isso, porque a participação dele seria muito importante nessa fase da investigação. Senhora Tânia, muito obrigado. Da minha parte, eu agradeço a sua participação, porém, a vereadora Vivi da Rádio tem um questionamento para fazer. Tânia, eu vou fazer a mesma pergunta que eu fiz para a enfermeira técnica da San Marino. Você tem conhecimento da falta de medicamentos básicos e importantes, visto que você é a enfermeira técnica do local? Então, eu não posso informar quais medicações estão em falta, entendeu? Isso teria que ser com a farmacêutica mesmo, porque isso é tratado diretamente da gerente com a farmácia. Você é PJ, né? Sou, sim. Você não está com o seu pagamento atrasado? Não. Obrigada, viu, Tânia? Então, de forma satisfatória, Tânia, eu agradeço a sua participação. Gostaria de falar mais alguma coisa? Tá bom. Tá certo. Muito obrigado, Tânia. Muito obrigado, doutor, pela participação. Peço que chame a última depoente, a senhora Renata Juliane de Souza. Obrigado, Tânia. Boa tarde, senhora Renata. Boa tarde. Por gentileza, a senhora não consegue informar? Está difícil aí. O nome completo e local de trabalho, por favor. Renata Juliane Souza. Eu trabalho na UPA San Marino e na UPA Santa Helena. Peço que forneça uma água para ela, por favor. Isso. A senhora está sendo ouvida nessa CPI na condição de testemunha e nessa qualidade é obrigada a falar a verdade na forma da lei, podendo ser processada criminalmente caso falte com a verdade. A senhora se compromete a dizer a verdade e tem ciência das consequências em caso de mentiras? Sim. Hoje vai estar um pouquinho difícil para a senhora falar, que a senhora está um pouquinho rouca, né? A vereadora Vivi, acho que gostaria de começar e eu vou dar essa honra para ela. Presidente, eu agradeço que eu vou ter que buscar minha bebê. 5 horas, hoje eu não tenho quem pegue ela, então eu peço a gentileza que eu possa iniciar. Boa tarde, Renata. Eu tenho alguns questionamentos aqui, algumas coisas que chegaram. Naquele dia que a senhora esteve aqui, nós falamos sobre o atraso do pagamento dos médicos e no outro dia houve um repasse da prefeitura. Eu te mandei, né, um print e automaticamente os médicos conseguiram receber parte do pagamento. Então, deixar registrado que isso é importante. Como a gente tinha dito, né, os PJs não estão com salário atrasado. É de suma importância que os médicos, que são o coração das OSs, não fiquem com seus salários atrasados. E a gente sabe que também houve um repasse da prefeitura hoje, para vocês também. Vou confirmar o valor para você. Foi repassado R$ 426 mil para o Santa Helena e R$ 451 mil para San Marino. E foi feito um pagamento de 50%
para o salário dos médicos. Isso foi para as duas OS, São Marino e Santa Helena? Isso foi para as duas unidades, UPA Santa Helena e UPA São Marino. 50% para os médicos? 50%. Tá. E há previsão do restante do pagamento? Até o final dessa semana. Há uma fala do prefeito sobre isso? Ele garantiu esse passe? Eu não falo com o prefeito, tá. Né? O que foi me passado foi que até a sexta-feira o outro valor vai ser repassado para a gente finalizar esses outros 50%. Porque há uma fala, eu fui conversar com alguns médicos, há uma fala dos médicos, principalmente os pediatras, que nós temos 17 pediatras na San Marino e 16 fizeram sua carta de demissão, que me traz uma preocupação muito grande, porque mesmo sabendo que os 29 que pediram conta, já existe uma sequência de médicos que possivelmente poderão ser contratados e a UPA não vai deixar de fornecer médico, mas eu não acredito que vocês tenham essa excelência em conseguir, de uma vez, já contratar 16 pediatras. Acho que vocês devem estar tendo dificuldades, porque especialistas não é tão fácil quanto os da porta, né? Que é o clínico geral. E há uma fala também, que parece que houve aí uma conversa, se possível, até o dia 20, todo o pagamento for feito, eles podem voltar atrás da demissão. Com certeza você deve estar por dentro dessa fala dos médicos. Eu gostaria que você falasse um pouco sobre isso. Há a possibilidade, então, de retroagir essas demissões e Taubaté não ser prejudicado, principalmente na área da pediatria, que o San Marino atende muitas crianças? Quem tem esse contato com os médicos são os responsáveis técnicos. Sim, eu tive o contato com o Dr. Cauê, que ele mesmo revogou a saída dele. Ele se continua com a gente. Tá ok? E existe essa fala dos médicos que se a gente repassar os valores, eles continuarão, porque eles confiam na gente. Tá. Chegou para mim também, então a gente pode, né, acreditar. Então que fique aí ao prefeito municipal, né, que ele possa ir, a gente faz esse apelo, que até o dia 20, se for feito o repasse, os médicos poderão continuar e nós não teremos problema da falta de pediatra, né, na UPA. Tomara que isso aconteça. Também chegou para mim que está faltando o Dramin na UPA San Marino. Medicamento Dramin. Desconheço. Leandro, outra vez eu até comentei com vocês sobre algumas medicações, certo? Então, existem protocolos a serem utilizados. Não tenho conhecimento da falta de nenhuma medicação, do Dramin na minha unidade. Inclusive, essa denúncia veio que o Dramin está sendo substituído pelo Plazil. Como você mesmo havia dito, às vezes falta um medicamento, mas tem um outro medicamento que ele é para a mesma função e ele repõe. E foi passado para mim que o Plazil, por um momento, estava sendo substituído pelo Dramin, que tem a mesma função, que corta vômito, e por falta do Dramin. Mas foi passado para mim por um especialista médico que o Dramin é dado para criança e o Plazil para adulto. E estava sendo feito a aplicação do Dramin para criança por falta, do Plazil por falta do Dramin. Então chegou para mim essa denúncia, é algo muito preocupante, veio de médicos, tá? Então já fica muito complicado a gente pontuar de lá de dentro mesmo, que acompanhou. E eu gostaria de saber se você está ciente disso, porque parece-me que essa ordem veio do médico, da coordenação. Vereador, eu desconheço essa informação, mas eu posso buscá-la para a senhora. Tá. Por favor. Renata, você está prestando serviço na cidade de São Paulo também, pela Chavantes? Eu presto. OS de São Paulo? Não, eu presto serviço para a Santa Casa de Chavantes. Em São Paulo? A Santa Casa, a sede, a matriz, a sede é em São Paulo. Porque chegou para mim também que as pessoas não têm visto você há um mês na San Marino, por conta dessa outra OS que você está prestando serviço. Isso procede? Não. Essa informação não procede. O que está acontecendo é que a Santa Casa de Chavantes, a OS, está passando por uma acreditação da ONA, tá? Que é uma qualificação da segurança e qualidade do atendimento do paciente.
Então, eu estou fazendo os cursos, estou fazendo toda a parte de aprendizado, porque a gente quer trazer para a UPA essa certificação da ONA, que é a ONA 1, que a gente chama, né? Porque a ONA é dividida em 3 etapas, ONA 1, 2 e 3. Então, a gente vai passar por uma acreditação e eu fui convidada para participar, para poder trazer para a UPA, para poder fazer o melhor qualidade. É isso? Um curso? É, você vai aprendendo sobre a acreditação. Já começou esse curso? Não é um curso, vereadora. Você faz, você aprende sobre a acreditação, entendeu? É que foi passado que você faz um mês que não vai na UPA São Marino. Então, essa informação não procede. Estou presente 24 horas para todo mundo que precisa de mim. Tá, na São Marino. E nas duas unidades. Tá. Também houve uma denúncia do local de descanso dos médicos. Parece-me que na época que era a essencial, os médicos tinham um local mais adequado, mais confortável, mais limpo. E a denúncia que chegou para mim hoje é que ele está parecendo um purgueiro. Dessa maneira, tá? Eu estou usando um termo pejorativo. Você tem conhecimento que os médicos não estão satisfeitos com seus locais de descanso? Desconheço de qual unidade. As duas unidades eu pintei. São Marino. Confortos. Imagina, o São Marino eu pintei, eu coloquei, tem cama nova, tem tudo. Nós recebemos uma doação de cama, a gente está até montando, está tudo certinho. E no São Marino é dividido entre masculino e feminino. E também é a mesma reclamação vindo, que é essencial, ela fornecia uma alimentação muito boa para os médicos. E que hoje a comida é congelada e somente 20% dos médicos fazem uso dessa alimentação congelada. 80% não consegue comer a comida de tão ruim que é. Já chegou essa reclamação para você? Não, não chegou essa reclamação e eu desconheço, porque eu sou uma pessoa que almoço todos os dias na unidade. Tá bom. A mesma comida. Tá, presidente, essas são as minhas perguntas. Vereador Serginho. Vereador Bob. Renata, primeiramente, parabenizar aí por essa busca da ONA. Eu estou no último ano de gestão hospitalar, eu sei o quanto é importante e impacta na vida do cidadão, trazendo mais qualidade nos processos, nas organizações administrativas, e quem sente isso é a população. Ressaltando que pouquíssimas unidades aqui no Vale do Paraíba possuem essa especificação da ONA, acreditação plena, e assim por diante, vai tocando. Então, parabéns na busca e quem ganha é o munícipe nessa questão. Estou vendo a senhora aqui a segunda vez. A senhora sabe qual o motivo dessa segunda convocação aqui nessa casa ou não? Tem conhecimento? Não, não tenho conhecimento. Não? Não. Na sua convocação, não informado? Não. E aí, até boa a presença da senhora aqui, que eu recebi aí uma denúncia e eu queria aproveitar que a senhora queria ver a veracidade desse fato. Chegou até esse vereador que alguns assessores aqui da Câmara Municipal procuraram a equipe da senhora, ou procuraram a senhora, requerendo informações, mas não apresentaram ofícios com essas informações. E segundo a negativa que tiveram, falando assim, olha, a senhora parece que falou para a pessoa que não iria oferecer as informações, e aí parece que teve uma ameaça, se a senhora não oferecesse essas informações para esse assessor aí de um vereador aqui na cidade de Taubaté. Mediante a todo esse fato que a gente está aqui apurando na CPI, esse fato é verídico? É verídico. A senhora pode informar para mim o nome do assessor e assessor de qual vereador? Ivete, do senhor Moisés. A senhora sabe me informar como que ocorreu esse fato? Eu recebi uma ligação na quinta-feira solicitando os dados das pessoas que vieram depor aqui hoje. E na sexta-feira a assessora entrou em contato comigo, mas eu estava numa reunião, eu não consegui atender. Ela me mandou uma mensagem e depois o senhor vereador me mandou também mensagem pelo WhatsApp. O que dizia essa mensagem? Dizia muito obrigada, eu não sei, dizia muito obrigada por todas as devolutivas que você sempre me deu,
Mas é, eu vou te convocar de novo para estar na sessão na quarta-feira. E a senhora está confortável para estar aqui hoje? Estou confortável. Confortável? Estou confortável. Achou? Não teve nenhum tom de ameaça, nada? Assim, da minha parte, Renata, sim. Mas, é, por outro lado, eu me senti mesmo, porque eu vim na quarta-feira e fui bem clara e bem expressa em tudo que eu falei. Então, assim, eu fiquei bem... Eu não sei por que eu estou aqui. Vou responder as mesmas perguntas da semana passada ou mudou alguma coisa na oitiva, alguém... Não sei por que eu estou aqui. Tá bom, é muito importante a gente perguntar todas essas questões, porque desde o primeiro momento, várias falas minhas, eu tenho que zelar, volto a repetir de novo, pela lisura do processo. Se nós entendemos que nós queremos ter um processo com uma lisura e chegar e melhorar a vida das pessoas na questão de saúde, nós temos que ser justos aqui. Eu digo e tenho o costume de falar para você que está me acompanhando, que nós temos que ser um instrumento de justiça. Aqui não devemos ter amores e nem paixões. Temos que ser sinceros. Então, por conta disso que eu estou perguntando para a senhora, e também para deixar registrado que aqui é uma comissão de CPI e nem todas as ações devem embarcar todos os membros dessa CPI. Eu me senti bem constrangida. Eu tô confortável no sentido de que eu tô falando a verdade. Mas eu me senti bem constrangida por causa do tom da mensagem. A hora que eu ouvi os dois áudios, eu respondi por uma mensagem de texto e as mensagens foram apagadas. Então, assim, eu tô com medo de como me acontecer alguma coisa. Obrigado. Tá, foi bom levantar essa questão, vereador Bob. Até agradeço Vossa Excelência para a gente poder esclarecer os fatos. Na última oitiva que teve na última quarta-feira, nós recebemos algumas informações e hoje teria que estar aqui alguns prestadores de serviço para esclarecer no que tange ao processo seletivo. Né? As denúncias chegaram, incluindo a informação da Medix, do Raio-X, e também outras denúncias na questão de processo seletivo. Bom, o que passou para a nossa assessoria, passou para a nossa equipe, foi que a senhora Renata estaria contribuindo, ajudando, né, disposta a ajudar, a contribuir. Ficamos até contentes com esse posicionamento, que isso mostra firmeza e clareza a princípio, né? Só que, após o término daquela oitiva, a minha assessora, a Ivete, que tem muitos anos de Câmara Municipal, já assessorou deputado Aricara e outros deputados, igual a Poliana Gama, tem uma experiência vasta nessa casa e muito competente naquilo que faz. Ela mandou mensagem para a senhora Renata, né, que se prontificou a ajudar, a contribuir, para fornecer os nomes, não era a informação da empresa. Ofereceu o nome completo da pessoa, porque isso passa pela mão dela, nome e contato das pessoas. Então, para facilitar o processo, levando em consideração que foi na última quarta-feira, né, até agora. Então, foi questão de menos de uma semana deliberado essa oitiva, para esse fim. E a assessora Ivete ligou, mandou mensagem, e ela mostrou para mim a mensagem na íntegra. E a senhora Renata não estava respondendo, não estava prestando esse esclarecimento, essa contribuição voluntária que nós ficamos tão satisfeitos da parte dela. Então, assim, eu fiquei no momento indignado porque já estava chegando na sexta-feira, final de semana, e não ia ter tempo hábil para soltar os documentos pela CPI. Lembrando que eu não decido nada sozinho nesse lugar. Lembrando que nós fazemos parte de uma comissão parlamentar de inquérito, onde são 5 vereadores. Então, nenhuma deliberação é monocrática. Eu decido, pronto, acabou. Não. Aqui, se não tiver aprovação do vereador Serginho, da vereadora Vivi, do vereador Bob, do vereador Diego, nada acontece. Então, naquele momento, confesso que eu mandei 2 áudios para a senhora Renata, falando a seguinte informação. Senhora Renata, muito obrigado pela contribuição que a senhora deu para a CPI. Muito obrigado por a senhora ter respondido a minha assessora Ivete, que a senhora ignorou ela umas 3, 4 vezes. Muito obrigado por a senhora retornar a ligação para a Ivete. Bom, lembrando em consideração que só para recordar a senhora estará sendo chamada novamente nessa casa para responder alguns questionamentos. E finalizei esse áudio. Então, só que da forma que foi, pode ter
suado, né, senhora Renata, com uma forma assim de constrangimento, intimidação. E eu quero deixar registrado aqui meu pedido de desculpa, porque na hora eu estava bem preocupado com a situação. Porém, eu não me furto e não volto atrás de uma palavra, já que eu só agradeci a senhora de ter dado essa supostamente contribuição com a CPI, que não deu, ter dado atenção, que não deu. Eu falei assim, bom, só lembrando a senhora que a senhora será chamada novamente na CPI, não porque eu quero, e sim porque a comissão aprovou, a comissão deliberou. Então, publicamente, eu peço, se a senhora interpretou de uma forma intimidatória, constrangedora, a senhora me perdoa, tá bom? A senhora só está aqui novamente para prestar alguns esclarecimentos no que tange ao processo seletivo, tá? Nada mais. É lógico que teve algumas perguntas que a senhora não conseguiu responder na outra. Então, ficou registrado para a gente refazer essas perguntas. Mas foi só nesse tom e não foi eu que fiz essa intimação, não foi eu que quis chamar a senhora novamente, e sim a aprovação da comissão, tá bom? Só deixar isso esclarecido. Pois não, doutor? Só uma parte aqui, que ela tá bem emocionada aqui, a questão da desculpa, tranquilo, mas só para ficar registrado que o meio de comunicação oficial da CPI é ofício e que foi o uso particular do telefone dela é uma via inadequada para a formalidade necessária que a CPI merece e tem que ocorrer. Então, não é nenhuma reprimenda, não é nada disso, mas que fique registrado que as próximas comunicações a gente peça que faça Sim. de maneira formal, para que a gente possa responder de maneira formal também e não ter desvio de informação nenhuma e contribuir de maneira muito clara e transparente com tudo, tá bom? Sim, justamente. Inclusive, após esses dois áudios, ela esclareceu o e-mail jurídico da Chavantes e nós já tomamos a devida providência. E eu gostaria de deixar registrado isso, tá, senhora Renata? Então, se a senhora levou por esse lado, só me perdoa, tá bom? Pelo senhor presidente. Pois não, vereadora Vivi. Renata, nesse momento que você disse que não tem conhecimento sobre a reclamação dos médicos da comida e do conforto, eu recebi várias mensagens de médicos dizendo que já falaram com a senhora sobre esses problemas. Tá? Eu queria deixar registrado aqui que a gente precisa falar a verdade. São vários, não são um. Depois, se você quiser, a gente pode conversar sobre isso. E também... você afirmou aqui para mim que 50% do salário do pagamento dos médicos na UPA San Marino caiu e não tinha caído. Começou a cair agora. Nesse momento que eu também recebi várias mensagens de médicos. Caiu primeiro para Santa Helena e para San Marino ainda não caiu. Mas se já caiu para um ou dois, eu acredito que agora o processo... E a gente entende a burocracia, a gente entende que eu acho que foi hoje o repasse... Vereadora, o repasse foi ontem, no finalzinho do dia, mas tem todo um trâmite burocrático que tem que ser feito. Sem problema. E a parte bancária, então, vai caindo. Vai cair, então, 50% de todos da San Marino. Vai sim. Está registrado, então, que eles podem estar tranquilos? Sim. E só que existe, bem lembrado pelo vereador Serginho, existe aquela proposta dos médicos de continuar, se caísse integral até o dia 20. Dia 20 é hoje, eu não me atentei a isso. E não caiu, ou seja, estamos então correndo o risco dos médicos realmente saírem. Ou há uma conversa interna entre vocês? Então, para isso eu tenho o Dr. Cauê, que é o médico responsável técnico, que está conversando com eles. O que foi me passado é que até sexta-feira os repasses vão ser feitos e os valores vão ser depositados. Uhum. E também não vou afirmar, mas eu também recebi uma denúncia de que o Dr. Carlo Guilherme, ele está chegando para os coordenadores médicos de cada especialização e pedindo para que eles tentem fazer um acordo com os médicos para eles não saírem. E usando, inclusive, o termo, se vira, mas segura os médicos. Só estou te passando que, às vezes, você não tem conhecimento disso. E vários médicos vieram falar sobre isso também, tá? Para poder assistir mais de perto, que é uma preocupação que também nós devemos ter. E fica aqui para você um pedido, Renata, porque eu sei que quando a gente pede, você corre, é para você olhar com carinho... O lugar de descanso dos médicos, que é fundamental, que eles fazem 12 horas, 24 horas, e também a alimentação. Chama os médicos, faz uma reunião com eles, ouça, para que eles possam realmente ter uma comida adequada, digna, como era com a Essencial, e um local de descanso também. Eu priorizo sim isso, tanto que a gente cuidou. Eu não sei se vocês foram antes, como era também o conforto da enfermagem. Do San Marino. Eu nunca entrei na sala de conforto. Eu te dou foto. Dos médicos. Tô te falando da enfermagem também. Eu tenho foto de como era o conforto da enfermagem.
foi o primeiro lugar que eu priorizei, porque eles dormiam em duas camas, tinham duas camas hospitalares quebradas e duas poltronas quebradas. O lugar era um lixo. Eu fui lá, eu arrumei. Então, assim, a gente vai... Faça isso pelos médicos também, que não está adequado. Ah, eu faço, pode deixar. Obrigada, Renata. Acho que... Renata, só conta pra gente, por favor, como que foi esse processo seletivo lá da San Marino? Foi você que coordenou, veio o material lacrado de São Paulo e tal. Você pode escrever pra gente como que foi esse processo? A lisura desse processo? O processo seletivo, ele vem todo da matriz, da sede de São Paulo. Todo. Então, eles vieram com as suas provas lacradas, foi executada as provas, foi lacrado e eles levaram para São Paulo. E a aplicação... Desse processo, como que foi? Foi na faculdade, nas salas organizadas. Não entendi a pergunta, para mim foi isso, foi organizado todos na sala, não, bonitinho. Então, a pergunta é, como que foi esse processo? Né? Veio o material, nós aplicamos, fomos tantos coordenadores, pessoa, equipe de apoio. Eu estou perguntando para a senhora, como que foi esse processo? Tinham fiscais de prova, porque tem que ficar na sala. Todo... Quantas salas, mais ou menos, vocês ocuparam? Ah, foram 2 dias. Não tenho de cabeça. Foi bastante inscritos? Bastante pessoas? Ai, se eu não me engano, foi 1.204. Se eu não me engano, tá? Inscrições. Mas as pessoas que foram, eu não lembro de cabeça quantas pessoas foram fazer a prova. Foi em torno de 1.000 pessoas, então, mais ou menos, é isso? Não. Não? Foram bem poucas. Ah, tá. E foi num final de semana, em 2 etapas que vocês fizeram, é isso? É sábado e domingo, porque a gente contempla as pessoas que trabalham 12 por 36. E como funcionou essa parte da inscrição e depois a aplicação da prova e depois a parte de avaliação? Explica pra gente. Foi feito um edital que foi lançado, lá tinha um link pra pessoa, pro candidato se inscrever. Via internet mesmo, né? Via internet mesmo, tinha o link, ele se inscrevia. Aí saiu até tal... Tal dia, tal horário, finaliza. Depois é feito a captação de todo mundo, divisão das salas. Aí colocamos os nomes das pessoas nas salas. As pessoas entravam, faziam a prova. Tá. E ao término dessa prova, foi no final de semana. Terminou no domingo, é isso? Quando terminou, explica pra gente como que funcionou esse processo na hora de finalizar, lacrar, fechar, mandar. Explica pra gente, por favor. As provas, os malotes me entregaram, os fiscais me entregaram. Eu lacrei e entreguei para as pessoas responsáveis de São Paulo do RH. Tá. Só pode relatar pra gente quais foram essas pessoas da equipe de apoio e de coordenação que participou de todo esse processo seletivo? Não entendi a pergunta. Quem fez parte da sua equipe de coordenação de aplicação da prova? Quem foram as pessoas que vieram, que participaram desse processo seletivo? O pessoal do RH de São Paulo e alguns colaboradores daqui. A senhora consegue citar os nomes para mim de quem a senhora vai lembrando aí, de que participou? A Jô, a Zilda, o Márcio, o Hugo. Márcio não apareceu até agora. Quem que é Márcio? É do RH da Chavantes. Lá de São Paulo. De São Paulo. Tá. Quem mais? O Hugo. Gui, eu não lembro o nome de um senhor, do senhor. Lá de São Paulo também você está falando? Sim. Tá, e daqui, quem que participou? Aqui, o doutor Cauê, doutor, eu participei. Doutor Cauê, você... Deixa eu pensar. Nossa, era muita sala. O Rui ficou numa sala, a Tânia ficou numa sala. Nossa, era muita gente. Foram muitas salas. Só não lembro mais de ninguém, é só esses nomes. Eu mesmo, não lembro, né? O nome de todo mundo, vereador. Tá. Tá bom. Teve alguma indicação? Não entendi a pergunta. Teve alguma indicação dos profissionais que compuseram essa equipe toda? Nenhuma. Nenhuma? Não. Por exemplo, a senhora foi convidada pelo Sr. Ivan, pelo Anísio, por quem só foi convidada com o povo para vir aqui para Taubaté para formar todo esse... formar o time da Chavantes aqui em Taubaté? A senhora foi convidada por quem? Por exemplo.
Como eu respondi da outra na semana passada, eu encaminhei meu currículo, fiz uma entrevista e fui convidada. Por quem? A vir trabalhar pelo Dr. Ivan. Dr. Ivan, então isso. Era isso, isso mesmo. Isso legal. Mesmo. Tá. É, a senhora sabe explicar pra gente por que de tanta contratação de pessoas de Tremembé, um número grande de pessoas contratadas nesse processo de Tremembé? Tem algum porquê? Tem assim uma... Não, desconheço. Então, finalizando esse processo, foi fechado numa lote e o pessoal mesmo que veio contribuir, que foi a Zilda, o Jô, o Hugo, o Márcio, mais algumas pessoas do RH da empresa da Chavantes de São Paulo, pegaram esse malote, colocaram no carro e levaram para São Paulo, é isso? Sim. Tá bom. Você quer fazer alguma colocação, vereador? Você poderia explicar para a gente como é que funciona esse processo de classificação dessas pessoas que fizeram esse processo seletivo? Como funciona a pontuação, questão de desempate, certinho? O processo ele é todo feito no edital. O senhor tem lá as tantas páginas do edital e ele faz, se eu não me engano, é prova, entrevista, validação curricular. Sabe informar qual a pontuação de cada... Prova ou não, não? Ai, vereador, não... eu não consigo lembrar de cabeça. Tá bom. Só para a gente, para dar uma esclarecida a forma que foi feita e de que forma foi convocada essas pessoas para trabalhar. Claro, claro. Tá bom? Mas isso é. A gente consegue precisar de documento, isso é público. Sim, sim. Todo processo seletivo ele tem começo, meio e fim. Tá bom. A lista de presença, tem tudo bonitinho. Bacana. É importante a CPI saber até para. Se acaso precisar juntar algum documento, está à disposição. Por falar nisso, nós vamos estar solicitando a Chavantes a fornecer para a gente todo esse processo, né, de classificação e tal, para a gente encerrar esse assunto, tá bom? Vereador Serginho, gostaria de fazer alguma colocação? Boa tarde, Renata. Boa tarde, vereador. Bom, eu somei aqui a UPA Santa Helena, pelo termo de referência, mais ou menos 166 colaboradores. E eu vejo aqui uma relação de empresas contratadas via PJ significativa. Desses 166 que tem aqui no termo de referência, você sabe dizer quantos são PJs? Não, eu não sei. É que assim, o senhor está vendo o edital, é isso? Eu estou vendo o termo de referência. O termo de referência. Existe um plano de trabalho. Exato. Entendeu? Aí nesse plano de trabalho, a gente trabalha em cima desse plano de trabalho que é feito, que entregue para a Secretaria de Saúde. Sim. É porque daí eu vejo aqui, né? Tem o Rui, ele mencionou aqui que ele é PJ. Aí tem as enfermeiras também, que são PJs. Pessoas eu tenho. O senhor falou de prestadores, não. Sim. Quem é PJ, tá? Santa Helena, Renata, Rui, Tânia e Dr. Carlos Guilherme, que é o responsável técnico. Na San Marino, Dr. Cauê, Maria Helena, eu, Renata e o Rui. Tá. Nós somos PJ. Tá. E os médicos todos estão vinculados à empresa Éder. Isso, é um prestador de serviço. Tá. E o Éder não veio. Espera prestar esclarecimentos para a gente. Temos perguntas muito significativas para ele. Por que eu estou perguntando isso, sabe, Renata? Logo quando teve a contratação da OS, eu me recordo muito bem uma fala do secretário aqui na casa. E ele falava, nós precisamos tirar as empresas que prestavam o serviço para contratar uma OS para que a gente pudesse ter uma só na unidade. E aí, quando a gente começa a observar aqui, né, a OS é a empresa que faz a gestão da unidade. E aí, a OS, ela tem, então, isso está em contrato, tá? É permitido, infelizmente, é permitido. Falo infelizmente porque foge um pouco da fiscalização da casa, tá? As contratações de pessoas jurídicas.
Por que que eu falo isso? Tem várias empresas, OSs, que estão sendo fiscalizados pela Controladoria Geral da União, e eles mostram para a gente, mais uma vez, o risco de se contratar pessoas jurídicas via OS. Porque realmente a gente perde o controle. E aí, vocês mesmos, talvez percam o controle. Tá? Tem até aqui uma OS que está sendo investigada. Eles superfaturam medicamentos. Tá? Então, vocês perdem o controle. Vocês têm que pagar, vocês têm que colocar o medicamento dentro da unidade. Então, é muito arriscado para a gente e esse tipo de contratação, porque a gente, mais uma vez, nós fiscalizadores, fiscalizamos vocês. Vocês prestam conta para nós, prestam conta para a prefeitura. Qual o poder que eu tenho de ir até uma pessoa jurídica e ir lá questionar? Então, fica essa questão de fiscalização para nós. A CPI está tendo um papel fundamental. Até quero, em meu nome, acho que também da vereadora Vivi, pedir desculpa até, doutor Renato, foi muito feliz na fala. CPI é tudo de forma oficial. Tá? Eu falei com a senhora que pediria, né, informações, esses documentos serão de forma oficial, nada verbal, nada por telefone, sempre tudo muito transparente, porque isso vem fazer parte dos autos, eu preciso ter um documento e a entrada dele. Tá? Então, realmente eu fiquei preocupado pela fala do vereador Bob, o presidente se redimiu aí, pediu desculpas, mas a CPI ela tem que ser tudo de forma oficial, tá? Então eu também peço desculpas, não sabia desse fato, mas eu peço desculpas porque realmente não dá, né, troca de telefone. Eu preciso de uma informação da senhora, mas é a respeito da unidade. Eu até entro em contato com a senhora, está acontecendo isso? Não, vereador, não está acontecendo isso porque eu estou aqui e acompanho, tá? Mas agora uma comissão, a gente tem que ter muito cuidado porque sempre de forma oficial, tá? Então, falando aí, novamente... Vereador, desculpa interromper. O senhor falou de... É só para ficar muito claro, muito transparente, que tem uma OS sendo investigada pela... Não é a Chavantes. E só para deixar registrado que não é a Chavantes, porque ela é depoente da Chavantes, tá. E não fica, fica de uma maneira obscura, e fica muito ruim. Tá, deixa eu até mencionar, eu acho que eu tenho um local aqui para poder mencionar. É aqui na região nossa do estado de São Paulo, tá? A Operação Contágio e também uma outra operação que está tendo aqui, e aí não é a Chavantes, tá bom? Então, para dirimir essa questão, então não é a Chavantes, mas quando a gente vai para a fiscalização, que você começa a pesquisar muitas coisas para poder fundamentar determinadas questões aqui, a gente começa a ver e a gente olha todos esses documentos para a gente poder formalizar uma pergunta, né? Mais ou menos para a gente poder ver se não tem conexão, né, com essas situações, mas não tem conexão nenhuma, graças a Deus. Mas eu fico muito preocupado com referência às PJs, tá? Porque eu consigo fiscalizar a OS. Agora, as terceirizadas, eu fico muito preocupado, muito feliz aí o convite, né, das PJs, algumas que vieram aqui hoje para prestar esclarecimentos para a gente, para a gente entender, né, uma prestação de serviço, né, até vamos elaborar um ofício, porque no termo de referência aqui tem um número, a Medix falou que é um outro número, então a gente precisa entender isso aí, valor também de salário também, para a gente poder estar entendendo, porque é dinheiro público, a gente não pode ter, a gente tem que ter muito cuidado com esse dinheiro que é público. Presidente, só essa é a minha colocação. Pois não, a vereadora Vivi tem mais uma contribuição para fazer. Renata, perdão, esqueci de te fazer uma pergunta. Foi diminuído a carga horária dos dentistas, né? Antes eles faziam 24 horas e depois, por conta dessa falta de repasse, de pagamento, caiu para 12 horas. E o valor pago por plantão é R$ 400 dos dentistas.
Só que foi passado para mim que eles fazem das 19 às 7 da manhã. E durante o dia, a orientação é que eles venham até a emergência aqui da Avenida do Povo. É, eu não tive tempo, perguntei ao vereador Serginho, não sei se o senhor conseguiu olhar o que diz o contrato da prestação. Eu acho que você deve estar por dentro. Ah, então, legal. É. Se você puder responder isso para a gente. Respondo. Desde o primeiro dia, dentista é só à noite. Porque durante o dia tem aqui o pronto-socorro odontológico, que inclusive eu conheço, eu vim pessoalmente conhecer todo o trabalho deles. Então, o atendimento desde o primeiro dia da unidade está no plano de trabalho, está no edital, está tudo. É do dentista noturno, porque a cidade não tem nenhuma emergência à noite. Então, quando o paciente precisa de uma emergência odontológica, eles vão para a UPA à noite. No Santa Helena é das 18 às 6 da manhã e no San Marino é das 19 às 7 da manhã. Nunca foi 24 horas na minha gestão, tá? Obrigada, Renata. Tá esclarecida a dúvida. Renata, você sabe me dizer se uma das duas unidades, tanto da Santa Helena quanto da San Marino, se tem algum parente de algum agente político, ou seja, secretário de saúde, prefeito, vice-prefeito, se tem algum parente de alguém desses agentes políticos que trabalha numa dessas duas unidades? Não, eu desconheço. Desconheço, tá bom. Hoje eu desconheço. Tá. Bom, Renata, de forma satisfatória eu agradeço a sua participação. Nós vamos pedir alguns documentos por ofício, né, por documento, pelo contato jurídico de vocês. Vereador Serginho, quer falar alguma coisa? É só o primeiro que nós ouvimos aqui, foi o doutor Carlos Guilherme, né? Sim. Ele é responsável técnico, só que ele é à distância. É isso que causou também muita estranheza, ser o responsável técnico à distância. Então, na fala dele, eu fiquei preocupado, porque daí eu olhei aqui, responsável técnico, coordenador, tá? Só que ele à distância, daí eu fico preocupado também. Um salário significativo, na ordem de 15 mil reais, fala dele, né? Só que ele é o responsável técnico, que eu entendo por responsável técnico, está ali para dirimir dúvidas, e ele é à distância, tá? Aí, no caso dele, uma cirurgia. Ele numa cirurgia, numa outra unidade que ele presta serviço, que ele mencionou aqui. De repente, precisa de um aval dele, tá? Eu fiquei muito preocupado, mas ele já não é mais uma testemunha, e sim um investigado. É isso aí já não pude fazer essa pergunta para ele. Essa parte tem todo, da mesma forma que o Corém, ele tem a responsabilidade técnica, o CRM também tem. Vou falar da enfermagem. Eu, como enfermeira, eu posso ser responsável técnico por até duas unidades. Tá? Então, não é uma coisa presencial, você tem algumas horas lá. Então, é só isso. Da parte médica, eu não posso falar, porque eu sou enfermeira, mas segue a mesma linha. Um médico, ele pode ser responsável técnico de duas unidades, tá? Aí o CREMESP vai poder informar o senhor melhor sobre esse parecer. E quem fica lá são os coordenadores, né? Bom, senhora Renata, muito obrigado. Doutor, quer falar alguma coisa? Tá tranquilo? Renato, muito obrigado pela sua segunda participação e contribuição com a CPI, foi esclarecedor. E o que sobrou de dúvidas aí, de informações, nós vamos estar pedindo via ofício, tá bom? Eu sei que vocês não terão problema algum de responder, de encaminhar. E é uma forma de a gente esclarecer, né? E sanar todas as dúvidas, todas as coisas que ficam meio obscuro. Então, por isso que eu agradeço a sua participação, né? Mais uma vez, peço desculpa pelo aquele pequeno contratempo ali que nós tivemos, mas obrigado pela sua participação, tá bom? Eu que agradeço, eu estou disponível para qualquer esclarecimento. Vocês de Taubaté, eu não sou de Taubaté, mas desde o primeiro dia que eu cheguei aqui eu me coloquei à disposição e sempre respondi vocês. O último caso que eu até falei com o senhor foi daquela paciente que estava lá no San Marino, que até veio uma conversa que o senhor ia mandar uma ambulância. Falei, não, lembra? Não é isso, opa, é um cross, a paciente já vai ser avaliada. Então, assim, eu me coloco totalmente à disposição de vocês, como sempre fiz, 24 horas, para o meu foco aqui é atender a população do melhor jeito possível. Tá certo. Muito obrigado, viu, Renata? Vai falar mais alguma coisa? Eu só para esclarecer o doutor Renato, tá? A outra operação que eu...
o assessor trouxe aqui, é a Operação Tomentela, também da Controladoria Geral da União. Obrigado, presidente. Também agradeço a participação dos meus clientes hoje e muito obrigado por, e estou à disposição para qualquer esclarecimento jurídico. Muito obrigado, doutor. Muito obrigado, Renata. Bom, de forma satisfatória, declaro encerrado essa oitiva. Em breve teremos outro contato aqui com a CPI e com as oitivas. Que Deus abençoe a todos vocês. Declaro encerrada essa oitiva.